12:11, 12:11. De segunda a sexta, de meio-dia às 14h30. Informação regional com credibilidade é na Meio Norte FM. Meio Norte. Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Jornal do Almoço. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Hoje é quarta-feira da Semana Santa. Nós estamos vivenciando mais uma Semana Santa nesta quarta-feira, meio de semana. Abraçando todos os nossos amigos, acompanhando o nosso programa em casa, no trabalho, no seu carro e em toda essa grande região, acompanhando o nosso programa. Um grande abraço a todos. Primeiro lugar em audiência no meio-dia em todo o norte do Piauí, Baixo Parnaíba e no mundo via internet. Nós estamos no ar, no som forte e potente da Grandona. Olha, você que está ligadinho com a gente, acompanhando o nosso programa em toda essa macro região. Você ajuda a fazer o nosso programa, escrevendo aqui no nosso serviço de mensagens pelo YouTube, pelo chat no YouTube, no canal Paulo Melo no YouTube. Você pode também mandar o seu zap, mensagem em áudio no 981-483456 e ajuda a fazer o nosso programa. Abraçando todos os nossos amigos, hoje nesta quarta-feira, o último programa desta semana. Iremos folgar amanhã, quinta e sexta-feira, é claro, também em virtude do período da Semana Santa. Mas hoje vamos trazer um programa também diferente para vocês. Vamos ter sorteio de um ovo de Páscoa grande para vocês. Já vou explicar como é que você vai participar desse sorteio. Vamos trazer participações hoje do pessoal que vão encenar a Paixão de Cristo em Esperantina aqui no nosso programa. Vamos falar desse período mágico, né? Que as pessoas respeitem suas famílias, seus familiares. E que nesse período tão justo, tão santo, né? Por aquele que deu a vida por todos nós. Vamos aos destaques de hoje do programa. Olha, Semana Santa, pescados aumentam. Também custo da cesta básica, produtos típicos da época. A Fundação Sepro aponta que nesse período, comerciantes, empresários acabam aproveitando o período da alta procura pelos produtos típicos desta época e acabam aumentando o valor dos produtos, né? Nós temos uma variedade de preço muito grande, principalmente no pescado, que varia, chega a dobrar de cidade para cidade, né? Peixes como bem popular, como tilápia, como tambaqui, nesse período típico da Semana Santa, macarrão, sardinha, enfim, esses produtos mais consumidos nesta época. A Fundação Sepro divulgou um estudo que teve uma disparidade de preço muito grande nos últimos dias, que é notado em diversas partes do Brasil. Olha, gente, as fortes chuvas que têm caído nas últimas 48 horas no norte do Piauí faz com que rios tenham aumento no seu volume de nível. Rios Maratauã, Longá, Rio Parnaíba, na cidade de Barras, o Rio Maratauã requer uma atenção e encontra-se com cota de alerta, inclusive próximo da cota de inundação. E, rapaz, eu vim de Teresina já hoje pela manhã. Saí 6 horas da manhã de Teresina, e é impressionante a quantidade de água que tem à margem da estrada. Todos os riachos ali, entre Cabeceiras e Barras, todos cheios, né? Muita água passando por Barras e toda essa água tem que vir para cá, viu? Tem que passar aqui pela nossa região. Vamos trazer também os números de Esperantina, do Rio Longá, do Rio Parnaíba em Luzilândia e Maratauã em Barras, trazendo essa relação desse período chuvoso, que estes municípios são os mais propícios para enchentes nesse período chuvoso. Operação Semana Santa Segura. Polícia Militar do Piauí vai intensificar a segurança em todo o estado do Piauí durante esse período de feriado. Ou seja, uma grande quantidade de policiais distribuídos, reforçando nos 224 municípios do Piauí, são mais de 2 mil homens atuando em diferentes modalidades para reforçar a segurança pública em todo o nosso estado. Olha, vamos estar falando também sobre esse feriadão, é típico, né, do que abre e o que fecha. Praticamente
a Sexta-feira Santa, a Sexta-feira Maior, dia 31, é o dia que geralmente todas as instituições acabam fechando ali, e nós vamos estar falando sobre isso também, inclusive falando sobre bancos, tudo isso vamos estar falando hoje no nosso programa. E a Caixa Econômica está pagando os beneficiários do Bolsa Família, os últimos pagamentos que foram antecipados para que todos fossem realizados antes da Semana Santa. NIS Final 9 paga hoje, amanhã encerra esse ciclo de pagamentos, amanhã quinta-feira, ainda dá tempo de você receber para as compras, principalmente para a sexta, para a quinta-feira maior e a sexta-feira maior da Semana Santa. Olha, nós falamos, a Polícia de Esperantina agora conta com mais um incremento na segurança pública para o município de Esperantina, para a nossa companhia, que é uma embarcação própria do BEP para, através do Rio Longá e outras opções via água, fazer monitoramento e trabalho também da Polícia Militar aqui na nossa região, uma região que tem um potencial hídrico muito grande, agora conta também com embarcação, além das viaturas, motos. A Companhia de Polícia de Esperantina agora também tem uma embarcação motorizada para atender a nossa região. Concurso da Secretaria de Justiça com 200 vagas e salário de R$6.400. Atenção, as inscrições encerram hoje. As inscrições da Secretaria de Justiça para o policial penal, né? Aqueles que a gente chamava antigamente de agente penitenciário. Ou seja, para quem quer disputar essa vaga, fique atento, as inscrições encerram hoje, dia 27. Hoje é o último dia. Ficou de vir também o nosso programa hoje, o secretário de obras João de Deus, que está entregando a pasta, né? Sua secretaria. E ficou de vir ao nosso programa hoje também falar sobre a entrega da sua pasta, né? Está deixando porque vai para a disputa eleitoral, é candidato a vereador. Vamos estar recebendo também a equipe da Paixão de Cristo de Esperantina, os atores aqui hoje também no nosso programa, vamos estar batendo um papo, né? Olha, gente, nós vamos sortear para vocês, deixa eu ver aqui, mostrar aqui para vocês, vamos estar sorteando hoje um ovo de Páscoa da Cacau Show, hoje, quarta-feira, uma forma da gente dar um brinde aqui à nossa audiência. Olha o tamanho do ovo aí, ó. Vamos estar sorteando esse ovão de Páscoa aqui, ó, tô mostrando para quem tá pela TV. Esse ovão de Páscoa aqui da Cacau Show, tá bom? E para você participar, se a gente vai botar por telefone, gente, não dá para todo mundo concorrer, que a gente não tem como atender o número de telefone. Olha o tamanho do ovo aí, ó. Comparado com a minha cabeça, eu tô botando lá, minha cabeça é grande. Olha aí, perto da minha cabeça. Quem tá assistindo aí pela tela da TV, pelo canal no YouTube, ovo grande, viu? Da Cacau Show, um lacreme. E esse ovão de Páscoa nós vamos sortear hoje o nosso programa. Eu vou dar a opção para vocês, é o seguinte, como é que você vai concorrer? Para dar mais opções e a gente ter aqui uma disputa mais, que seja mais justa, tá? Eu vou fazer o seguinte, você vai lá no nosso Instagram, @paulomelor no Instagram, e você deixa um comentário lá abaixo da nossa última postagem. A nossa última postagem é o vídeo que a gente fez no Mercado Público de Esperantina. É a nossa última postagem, né? Que a gente fez no Mercado Público de Esperantina. Então você está pelo rádio, pelo aplicativo, pelo YouTube agora. Então você vai lá no nosso Instagram, @paulomelor agora. E abaixo do último vídeo, que é o vídeo lá do Mercado Público, você coloca lá, eu quero ganhar um ovo de Páscoa, e compartilha lá no seu story, tá bom? Esse último vídeo lá, porque eu vou fazer um sorteio aqui pelo Sorteio.me do Instagram, que é um aplicativo, com os comentários, que vai valer lá os comentários e os compartilhamentos lá no seu story. Então, qualquer pessoa que tem Instagram, vá lá no nosso canal no YouTube, no canal Paulo Melo, canal no YouTube não, no nosso Instagram, @paulomelor, e coloque lá um comentário no último vídeo, que é o vídeo que tem lá, que a gente fez sobre o Mercado Público da Semana Santa. Eu quero ganhar um ovo de Páscoa, marque lá um amigo, dois amigos e compartilhe lá no seu story. E no final do programa nós vamos sortear, o sorteio vai ser pelos comentários abaixo do vídeo e pelos compartilhamentos lá nos stories. Só compartilhar lá no seu story também, tá bom? Mas tem que ter o comentário, porque concorre é pelo comentário. Esse ovão de Páscoa é gigante, já está aqui na sacola. Olha o tamanho do ovo de Páscoa aqui, vou mostrar mais uma vez. Vamos sortear hoje no finalzinho do nosso programa.
Porque, ah, Paulo, mas eu queria que você fizesse de outra forma. Por que que eu faço assim? Porque assim dá mais chance para mais gente participar do sorteio. Porque se a gente for botar telefone aqui, a gente não consegue atender todas as ligações, tem que anotar nome, enfim. Então, terminando o programa, a gente já faz o sorteio e você já recebe o seu ovo de Páscoa, tá bom? Então, é dessa forma que você vai concorrer a esse sorteio desse ovo de Páscoa hoje aqui no nosso programa. Dê like, dê joinha, a gente volta já já após um rápido intervalo. Diariamente você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Não perca! 30 de março na Boa Vista, município do Morro do Chapéu do Piauí. O tradicional Sábado de Aleluia Esportivo na Praça Domingos Pereira Araújo. A programação começa às 7 da manhã. Jogos masculinos e femininos. Sorteio de valiosos prêmios. Duas bicicletas, uma moto bis e brinde surpresa. A animação ficará por conta de Zélia do Piseiro, Ale Rodrigues e Douglas Barra. Essa é mais uma, hein? E pra tocar no paredão, joga pra cima, seu menino. Tradicional Sábado de Aleluia Esportivo. Apoio, Secretaria de Administração e Finanças, Secretaria Municipal de Saúde, Secretaria de Assistência Social e Secretaria de Educação. Realização, Secretaria de Esporte, Cultura, Lazer e Turismo. Prefeitura do Morro do Chapéu do Piauí. Prefeito Marcos Henrique. Com Deus e o povo, nós de novo. Participe! Os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Bem no essencial. Moda feminina tem na Essencial. Moda masculina tem na Essencial. Moda infantil tem na Essencial. O enxoval pro seu bebê tem na Essencial. Moda fitness tem na Essencial. Moda íntima tem na Essencial. Moda praia tem na Essencial. Artigos para presentes tem na Essencial, tem na Essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial para você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na Essencial, tem na Essencial. Atenção, atenção, meu povo de Esperantina e região. Vem pro Atacadão da Construção, tem de tudo. Ei, você tá com seu telefone aí? Pois aproveita e agenda aí o nosso. Ai, WhatsApp 86 99926-6399. Entra aí no nosso Instagram, dá uma curtida lá e nos acompanha, meu amigo. Atacadão da Construção. É só digitar que aparece o Instagram. O nosso piso aqui é direto da fábrica lá de São Paulo, facilitando pra você, meu amigo. É aqui. Vai construir, vai reformar. Atacadão da Construção. Na Avenida Ministro Petrônio Portela, número 1703, no centro de Esperantina, ao lado do terminal rodoviário. Atacadão da Construção tem de tudo. Purifica o sangue, elimina dores no corpo com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais.
fácil ver quem sempre se preocupa com a saúde ocular. A Clínica de Olhos de Esperantina tem um atendimento personalizado, estrutura diferenciada, equipamentos de alta tecnologia com profissionais competentes. Nas áreas de glaucoma, doutora Priscila Mendes, retina, doutora Joyce Gomes, plástica ocular, doutora Ingrid Gomes e oftalmologista cirurgião, doutor Carlos Gomes, realizando vários tipos de exames e consultas oftalmológicas, procedimentos cirúrgicos de alto padrão e com um cuidado todo especial que você só vê na Clínica de Olhos de Esperantina. Temos convênios com o IAPEP. Aceitamos todos os cartões e créditos. Rua Coronel Silvestre Lopes, Centro, 3383-1854. Santa Luzia. As Óticas Santa Luzia têm as melhores ofertas para você. Trabalhamos com as melhores marcas nacionais e os melhores preços. Durante todo esse mês, estamos esperando por você com nosso desconto. Na compra do seu óculos de grau completo, você ganha 15% de desconto à vista e na compra do seu óculos esportivo, você ganha até 50%. Trabalhamos também com as melhores marcas em lentes de grau e lentes de contato em receituário e estética. Ainda dividimos suas compras em todos os cartões e no boleto bancário. Nas Óticas Santa Luzia, você tem a certeza da sua consulta com um médico oftalmologista. Óticas Santa Luzia, Esperantina, Luzilândia, Joaquim Pires, Piracuruca e São José do Divino. Eu sou a melhor opção, peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados, vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição, Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos: vem pra Teresina Diesel, vem, vem. Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Amigas, como Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos naturais. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. A verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Dia 23 de março, em Serra dos Matões, em Pedro II. Dia 26, em Cocal da Estação. Dia 27, em Nossa Senhora dos Remédios. E dia 29, em São João do Arraial, Piauí. Realização: Comunidade Coping. Apoio: Obra Coping do Piauí. Prefeitura de São João do Arraial, Secult e Governo do Estado. Ofertas Star Motos, peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira: bateria Eliar original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro R$ 14,90. Capacete automático Samarino R$ 169,90. Rodão 6 palitos para Bizi e Pop, R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, Bizi e Pop, R$ 89,90. Pneu Rally, 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos, apenas R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, muita atenção! O novo salário mínimo agora é R$ 1.412.
E quem não podia fazer empréstimo na Ubla, agora pode. Você está sem margem. Achava que não podia fazer um empréstimo? Na Ubla agora pode. O salário aumentou. Quem não podia fazer empréstimo? Na Ubla agora pode. Faça seu empréstimo na Ubla. Ninguém libera mais dinheiro que a Ubla. E se você já paga empréstimo, a Ubla reduz os juros que tanto lhe incomodam. A Ubla é a solução para o seu problema financeiro. Ubla para Piauí, Maranhão, precisando de dinheiro, vem pra Ubla, meu irmão. Melhores momentos da vida sempre vêm acompanhado de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, nós da Clínica Doutora Santília Maria somos especialistas em tratar do seu sorriso de forma ética e humanizada. Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados para atender nas diversas áreas da odontologia, como odontopediatria, endodontia, ortodontia, prótese, dentística, periodontia, cirurgia e implantes. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Clínica Doutora Santília Maria. Odontologia e Saúde. Especialista em fazer você feliz. Agende sua consulta pelo telefone 86-999-22-1925. Rua Domingos Moreira, 76, Centro, Esperantina, Piauí. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Descubra a arte que faz sua história durar para sempre. Tatuaria Valmir Paiva. Trabalhamos com tatuagem, aplicação de piercing e micropigmentação de sobrancelha. Tatuaria Valmir Paiva. Estamos abertos de segunda a sexta, das 9 da manhã às 18 horas. Tatuaria Valmir Paiva. Venha nos conhecer. Nossa loja está localizada na Avenida São José, próximo ao Balão do Rodoanel. Fone para contato 86-995-67-78-68. Siga nosso Instagram e acesse a nossa página, Tatuaria Valmir Paiva. Sou um plano de assistência familiar que atende 24 horas e com muitos benefícios para você. Só o Funeral Previ tem convênios em clínicas médicas, farmácias, desconto no gás de cozinha e empréstimos de materiais ortopédicos. E em caso de óbito na capital do seu estado, vamos buscá-lo sem custos. Faça já seu plano Previ em uma unidade mais próxima ou entre em contato pelo número 0800-00-00-61. Sabe aquele suplemento sexual que você me indicou para aquele meu problema na cama? O Ergo 30 Turbo? Ele funcionou mesmo, viu? É, meu véi, não disse? Ando toda ardida depois que você começou a tomar isso. Você não tem mais aquela potência? Precisa conhecer o Ergo 30 Turbo. Ele reduz o cansaço no dia a dia, melhora a performance sexual, auxilia no tratamento de ejaculação precoce e da disfunção erétil. Vá de Ergo 30 Turbo e dê adeus aos problemas na cama. Disponível em farmácias e casas de produtos naturais. Vai construir ou reformar? Vem pra Ferro Luz. A Ferro Luz oferece o que há de melhor na linha de materiais de construção. Escuta aí o que a Ferro Luz tem para te oferecer: treliça, vergalhão, cimentos, colunas, brita, metalon e todo tipo de chapa, telha galvolume e telha brasilite, tela para piso, forro PVC. Trabalhamos também na área da hidráulica e elétrica. Trabalhamos com serralheria, todo tipo de fechadura e muito mais. A Ferro Luz faz entrega na cidade e em toda a região. A Ferro Luz fica na Avenida Juarez Távora, 530, em frente ao Caparque, ao lado da Parnalto. Ligue 99807-6801 ou ligue 98152-1164. WhatsApp 969. Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Está chegando. Dia 31 de março, tradicional domingo de Páscoa, vai ser o maior encontro de piseiro no meu bar, localidade Bananal. Será mais de 12 horas de muito forró. E tome forró, a partir das 17 horas, no meu bar, localidade Bananal. Com Jorge dos teclados ao vivo, Bandinha Timizado e Chubeck, e Paredão Babidi. Vamos nessa. Realização Manuel do Bananal. Apoio Toim Benol. Todo mundo vai. Chega o fim de semana.
Caio Manuelzinho Vídeo Produções, o homem do marketing no Piauí. Tem os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Hora certa. Hora certa para você, são 12 horas e 36 minutos, a hora certa das lojas Ciago Eletro. Nas lojas Ciago Eletro você vai aproveitar ainda a promoção de Páscoa para comprar móveis, eletrodomésticos, eletroportáteis, celulares e muito mais. Lá você vai encontrar muitas novidades em celulares, caixas de som tipo JBL de todos os tamanhos e modelos. Lá você vai encontrar. Olha, Biel, recebi agora há pouco o material da assessoria do vice-governador Temístocles Filho. Acabei de receber o material. Ele teve um encontro agora pela manhã com o presidente do IFP, do Instituto Federal do Piauí, no nosso estado do Piauí, tratando sobre a questão do IFP de Esperantina, que foi, inclusive, anunciado recentemente, inclusive com a presença dele, do deputado Marcos Aurélio, do deputado Felipe, em Brasília. E ele, vamos já trazer uma fala do vice-governador Temístocles e também do presidente do IFP, tratando, né, de como serão os parâmetros seguintes, né, os próximos passos para a implantação do IFP na cidade de Esperantina. Falar que o IFP, né, o Instituto Federal do Piauí, foi recentemente anunciado para 3 novas cidades do Piauí, Altos, Barras e Esperantina. E o município de Esperantina vai contemplar não só a Esperantina, mas também toda uma macro-região, dezenas de cidades do nosso entorno, para a nossa juventude, tá bom? Olha, gente, falar mais uma vez rapidinho aqui, nós vamos sortear hoje esse ovo de Páscoa aqui, ó, tamanho da minha cabeça. E minha cabeça não é pequena não, viu? Tamanho desse ovo de Páscoa da Cacau Show aqui, ó, tô mostrando para quem tá pelo canal no YouTube, no canal Paulo Melo, ou pela tela da TV no canal Paulo Melo. Nós estamos mostrando aqui esse ovo de Páscoa. É um ovo, acho, se eu não me engano, é de 360 gramas, ó, tamanho da minha cabeça aí. E esse ovo de Páscoa nós vamos sortear hoje no programa, viu? Vamos sortear hoje no programa. Como é que você concorre? Como é que você vai concorrer esse ovo de Páscoa? Da seguinte forma, para que a gente vá botar por telefone, a gente não vai contemplar todo mundo, né? Não tem como a gente anotar muitos telefonemas. Para a gente fazer uma forma e dar oportunidade a diversas pessoas a concorrer, claro que o ganhador é apenas um ou uma, né? Você vai lá no nosso Instagram, nossa última postagem, o nosso último vídeo do Instagram, é esse vídeo que eu fiz sobre o mercado de Esperantina, ó, esse vídeo aqui, ó. Você vai abaixo desse vídeo e coloca lá nos comentários, você coloca assim, eu quero ganhar um ovo de Páscoa, marca lá 2 amigos e compartilha no seu story, tá bom? Ah, Paulo, por que que eu tenho que colocar o comentário? Porque nós vamos sortear pelo aplicativo Sorteime, que é um aplicativo que faz sorteio no Instagram, e os sorteios vão ser pelos comentários e pelos compartilhamentos no story. Você coloca um comentário, eu quero ganhar um ovo de Páscoa, marca 2 amigos, compartilhe lá no seu story, né? Faz o compartilhamento no seu story, e aí você vai já estar concorrendo, porque concorre quem o sorteio é feito pelas mensagens, tá bom? Pelos comentários abaixo deste vídeo, que é esse vídeo que eu estou falando aqui. Tem muita gente já aqui. Olha o tanto de comentário já rapidinho aqui que a gente anunciou, ó. Então, rapidinho aí, já muita gente já colocando aqui, né? Você coloca lá, eu quero ganhar um ovo de Páscoa. Marca 2 amigos, compartilha lá no seu story e dá o like lá, curta lá o nosso vídeo. E assim, porque dessa forma fica mais prático, né? Fica mais prático para você concorrer e a gente dá mais oportunidade para as pessoas participarem desse sorteio. No finalzinho do programa nós vamos estar realizando. 12h40, 12 horas 40 minutos, WhatsApp 981483456. Você grava o seu áudio, manda a sua mensagem, ajuda a fazer o nosso programa. É você ligado no Jornal do Almoço do outro lado, em toda essa macro região acompanhando o nosso programa. Olha, gente, falar sobre a questão da Semana Santa, dados do CEPRO, né, apontam que a cesta básica aumentou em
várias cidades do Brasil, inclusive dados de um levantamento feito no Piauí, na capital Teresina. Produtos típicos da Semana Santa, desse período, como principalmente o pescado, macarrão, sardinha, tiveram um aumento significativo. E a gente sabe que aumenta a procura, aumenta a oferta, e aí acabam se aproveitando também de aumentar o preço desses produtos. Enlatados, macarrão, vegetais, pescados, né, que são os peixes, chocolates, tiveram um custo médio da cesta básica com aumento, num levantamento feito nos últimos dias pela Fundação Sepro. Um dos produtos que tem maior disparidade de preço, diferença de preços de cidades para outras dentro do próprio estado do Piauí, o pescado, né, peixes. Você tem uma ideia, gente? Eu estava ouvindo hoje pela manhã alguns programas de rádio do Piauí, em Pedro II, o cara falando que o quilo da tilápia estava R$ 25,00. Acho que aqui em Esperantino o preço é a média de R$ 20,00, reais, né? Da tilápia. Eu vindo hoje pela manhã de Teresina, às 6 horas da manhã, passando em José de Freitas, Bia, um carro de som parado num local no meio da rua, e lá tinha uma fila que dava mais ou menos uns 2 quilômetros, uns 2 quarteirões. É para o último cabo que comprar aquele peixe ali, não vai cozinhar aquele peixe para a Semana Santa, não. Vai ficar para outra semana. Lá tinha mais ou menos umas 1.000 pessoas numa fila. Não era para receber dado, era para comprar peixe a R$ 9,00 o quilo. Um paredão de som anunciando R$ 9,00 o quilo de peixe, hoje pela manhã, na praça lá em José de Freitas. Então, você tem uma ideia da disparidade. Acabei de receber uma mensagem de uma pessoa dizendo aqui que comprou a R$ 14,00, né? O cara disse que Pedro II está a R$ 25,00, tem gente anunciando de R$ 20,00. Esse preço, o peixe mais consumido na nossa região ainda é a tilápia, o tambaqui, né? Esses peixes de criatório são os mais consumidos e os mais comercializados nesse período de Semana Santa. Então, uma dica como essa, que se tem tanta disparidade de preço, tem também opção para você comprar com diferença, se você assim se inteirar, se informar e buscar se você vai estar procurando em outros locais. Não só no mesmo lugar, mas você também procurando comparar os preços, né? Porque se você compra no primeiro que você vai, você já compra logo. Ah, mas está caro, mas você compra. Aquele cara diz assim, eu não vou aumentar não, vou continuar desse jeito, porque se tem quem compre nesse preço mais caro, o cara vai continuar vendendo nesse preço mais caro. Então, o consumidor também é responsável pela prática, por essa prática também, porque ele acaba alimentando também o preço mais alto se ele compra logo no primeiro que ele pergunta, não, vou saber como é que está aqui no outro. Aí sim, você vai colaborar para aqui, porque oferta de peixe tem muito, né? A oferta de peixe tem muito. Eu estou mostrando aí na imagem de ilustração, a imagem, as suas últimas imagens que a gente fez lá no mercado de Esperantina. Está passando aí pelo vídeo, né? Que foi esse vídeo que a gente fez lá, visitando a área de pescado, dos peixes, enfim. Mas o peixe em Esperantina está considerado num padrão de preço mediano, né? É evidente que hoje, amanhã, a procura é bem maior e não custa nada você perguntar um ou dois lugares, principalmente se a venda é concentrada, no caso do mercado de Esperantina, né, que todas as bancas são pertinho, para você estar sabendo direitinho, conforme essas imagens que nós estamos mostrando o mercado de Esperantina lá no setor de peixes, tá bom? 12 horas e 44 minutos, 12 e 44, hoje quarta-feira, é o último dia dessa semana que nós vamos estar fazendo o nosso programa, vamos voltar na segunda-feira, viu? Nós vamos estar surtindo hoje no final do programa um ovo de Páscoa da Cacau Show para a nossa audiência, para os nossos ouvintes, um ovo de 360 gramas para quem acompanha aqui o nosso programa. Tá pelo YouTube, dê like, dê joinha. Também não custa nada você dar o like, dar o joinha, deixar sua mensagem aqui no nosso canal no YouTube também, ajudando na entrega do nosso conteúdo, você acompanhando o nosso programa do outro lado. Falar para você da pomada negra mais potente aliada de quem sofre com dores no dia a dia, dores no pescoço, nos ombros, nas costas, a pomada negra resolve. Te traz alívio imediato das tensões musculares, reumatismo, bico de papagaio, cãibra, inchaço, aquela dor lombar que incomoda. Nos afazeres do lar, do dia a dia, no trabalho e à noite, aquela dor que incomoda, aquele cansaço. Muitos problemas, principalmente a pessoa já está com a idade lá daquela idade já avançada,
É você que trabalha no pesado, no dia a dia, é a dona de casa, também nos afazeres do lar, ou problemas nas juntas. Tem em casa a companheira Pomada Negra, produto do laboratório Natubil, que você encontra em todas as farmácias e drogarias e lojas e produtos naturais da sua cidade, da sua região. Eu falei Pomada Negra, essa é boa, a verdadeira, a original. Pomada Negra da Natubil, Pomada Negra, produto de qualidade que você encontra em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais. Mandar um abraço aos amigos na região de Luzilândia, também acompanhando o nosso programa, um grande abraço. Todo o povo ligado aí através do nosso programa Jornal do Almoço, acompanhando a nossa programação. Olha, deixa eu trazer um recadinho para você que está ligado com a gente. Deixa eu trazer um recadinho para você sobre a situação dos rios, viu? Nas últimas 48 horas, o aumento do volume dos rios em toda a região norte, rios Maratauã, Longá, Luzilândia, o rio Parnaíba, que corta ali, abeirando Porto, Campo Largo, Luzilândia, diversas cidades daquela região também, aumentaram seus volumes. Os dados foram divulgados pelo CPRM, né, pela Defesa Civil também, principalmente o rio Maratauã, que teve uma elevação de nível considerável e se aproxima da cota de inundação. Com relação à Luzilândia, a cota atual do rio Parnaíba é de 4,53, em cota de atenção de 4 metros. Então, esses são os números. O rio Maratauã teve essa elevação principalmente nas últimas 48 horas, devido às fortes chuvas que têm caído em todo o norte piauiense. O rio Maratauã em Barras deságua no nosso rio Longá, que desce no sentido Esperantino e outros municípios rio abaixo até o rio Parnaíba, né? Os níveis dos rios Longá, de Esperantino e Parnaíba de Luzilândia também requerem bastante atenção. Devido a essas chuvas que têm caído, né? Rios, riachos, afluentes, o volume de água tem sido muito grande, que tem chegado principalmente no rio Parnaíba e no rio Maratauã, como também no nosso Longá. A relação ao rio Parnaíba em Luzilândia, a cota atual do rio Parnaíba é de 4,53, tem cota de atenção de 4 metros, devendo sofrer uma leve elevação para 4,63 nas próximas 12 horas, mantendo a cota de atenção. Em Teresina, o rio Parnaíba também ali, dividindo Teresina de Timon, né, o Piauí do Maranhão, também teve um aumento também significativo e deve continuar aumentando nas próximas horas. Como também na região de Floriano, lá, que também ali é ladeada ali pela cidade de Floriano, ladeia também o rio Parnaíba naquela região. O número maior, né, de volume de aumento foi do rio Maratauã em Barras, né? Que no momento a cota é de 3,93 e deve sofrer elevação, podendo ultrapassar do entorno de 4,10 nas próximas horas. O reflexo das águas do rio Maratauã em Barras reflete também no rio Longá, principalmente na região rural de Batalha e também nos municípios de Esperantina e outros municípios que vêm logo abaixo aí, né? Ela seguindo no sentido ali, abeirando São José do Divino, Canaúbas, né? Seguindo aí no nosso Longazão, abaixo da Cachoeira do Urubu também. A previsão é de mais chuva nas próximas horas e que o rio deve continuar subindo, aumentando o seu volume nas próximas horas. Nós estamos, inclusive, mostrando imagens aí para você que está acompanhando pela tela da TV, pela tela do canal Paulo Melo no YouTube. Essas imagens que nós estamos mostrando aí são lá do município de Barras, né? O pessoal da Defesa Civil monitorando as águas do rio Maratauã e deve continuar aumentando o volume das águas. Vamos seguindo com o Jornal do Almoço nesta quarta-feira, 981-48-3456. Seguindo nesta quarta-feira da Semana Santa, é dia de bolo, rapaz, é dia do povo fazer bolo, viu, Bé? Olha, vamos aqui com festas para hoje, atenção, vai ter para hoje, não, a festa é para sábado,
de Aleluia e domingo. Nosso amigo Toim Cabeludo está convidando a todos para a grande festa de sábado de Aleluia, na localidade de Palmeira. Lá no Clube do Toim Cabeludo, será animada por Joãozinho dos Teclados e Forró Camaleão, Bichão que Muda de Cor. É, lá no Toim Cabeludo, é sábado de Aleluia agora. Começa às 22 horas, 300 ingressos na promoção, só R$10. O ingresso aqui tá barato, viu? É, sábado de Aleluia, a partir das 10 da noite, ali no Balão da Cachoeira do Urubu, na Palmeira. Esse amigo Tonzão, ele tem ingresso à venda com a dona Chaguinha no Barnabé, Burrigo nos Mocós, Eliane em Bom Jesus, Zé Jovina na Malhada do Meio. Agradece o amigo Toninho Cabeludo, agradece a todos que estão patrocinando, também apoiando esse grande evento lá de sábado de Aleluia, que é tradicional ali naquela região. Olha, trazer um recadinho para você, atenção, atenção, você ligado com a gente, as lojas Ciago Eletro continua com a promoção de Páscoa, TV 32 polegadas Smart, R$1.199, TV 43 polegadas Smart, R$1.699, ventilador 30 centímetros, R$129, pneu aro 14, R$359, armário em aço, R$798. Você de Esperantina, Batalha e Luzilândia tem loja Ciago Eletro. Aproveita para comprar com a entrada só para daqui a 2 meses, só para daqui a 60 dias, né? Loja Ciago Eletro, menor preço da região. Você compra e paga até 24 vezes. Olha, dá tempo de você fazer a revisão na sua moto procurando a Star Motos, viu? Bateria na promoção, LR na promoção, pneu Vipal na promoção, óleo com troca grátis pelo menor preço da cidade de Esperantina e Barras, capacete Samarino também está na promoção, kit em aço concorrente reforçada para você aproveitar, óleo Móbil Lubrax, corra para Star Motos, faça a revisão na sua moto antes de você pegar a estrada para visitar os parentes aqui na região também. Acabou o gás na sua casa agora. Acabou o gás agora. Você liga no 98497931. 98497931. Esse é o telefone para você pedir o gás de cozinha agora na sua casa. 98497931. Gás só R$90 o depósito de gás Altas Horas, que fica localizado no bairro Rural Esperantina. Lá tem gasolina comum, aditivada, diesel e etanol no posto Altas Horas, pelo menor preço para toda essa região também. Quaresma Confecções, qualidade para você aproveitar, qualidade e preço baixo. Tudo em confecções adulto, infantil, cama, mesa e banho. Você vai aproveitar e dividir em todos os cartões em até 3 vezes. Você vai levar o presente, vai para o almoço, na casa da vovó, da mamãe, da titia, agora na Semana Santa. Dê uma passadinha na Quaresma Confecções e leve um presente, né? Uma toalha de banho, cama, mesa, banho e muitos presentes lá, opções para você não chegar com a mão abanando e querer comer o caruru só na valsa, né? Passe na Quaresma Confecções, divide em até 3 vezes sem juros e confira tudo isso e muito mais que lá você vai encontrar. Tá pelo canal no YouTube, dê like, dê joinha, ajuda muito na entrega do nosso conteúdo. Pai, tá aparecendo cor demais, viu? Nosso amigo Tiãozão tá alugando uma casa. É um ponto comercial na Avenida Petrônio Portela, ao lado do Sucatão Pires. É um ponto para você botar lá com portão elétrico, 10 por 16 o ponto. Portão elétrico, estou mostrando aí, ó. Lá na Avenida Petrônio Portela, próximo ao Sucatão Pires. Preço é bom, você botar lá uma padaria, um comércio, uma lanchonete, um negócio. Procure nosso amigo Pires, lá na loja Pires Veículos. É o Tião, do Sucatão, né? Olha, atenção, Comercial Ferroluz. Comercial Ferroluz tem tudo em ferragens em geral para sua construção, metalúrgica, serralheria, chapas, metalons e muito mais. Menorzinho ali, aí. Deu certo? Comercial Ferroluz, tudo em ferragens em geral para sua construção, metalúrgica, serralheria, chapas, metalons, perfis, vergalhões, frisado, treliça para coluna, tela para piso, forro PVC, hidráulica, elétrica e muito mais. Cobrimos qualquer orçamento. Comercial Ferroluz. Ferragens é referência para entregar nas cidades vizinhas. Você pode comprar pelo 98076801. Tem novidades no Comercial Ferroluz, que lá você pode comprar agora. Barro para levante, para reboco, cimento, tintas, entrega rápido. Não para a obra não, viu? É ligeira entrega. 98076801.
Nesse telefone é só você estar pedindo que chega rapidinho lá no local da sua construção. Olha, deixa eu trazer aqui quem é, onde é que tem mais festa aí, velho? Mais festa aí, mais festa, mais festa. Hã? Botou de mensagem aqui, foi? Ah, deixa eu ver aqui as festas aqui logo. Olha, gente, vamos sortear hoje um ovo de Páscoa gigante. Rapaz, eu botei o ovo, é maior que a minha cabeça, viu? Ovo de Páscoa da Cacau Show, vamos estar sorteando hoje no finalzinho do programa. Não fresca, mas não fresca não. Finalzinho do nosso programa, vamos estar sorteando aqui para você, viu? Olha, atenção, atenção, atenção aqui. Deixa eu ver aqui, cadê a festa, Bia? Cadê a festa do Ômbia? É, o Jailson convida a todos para a tradicional domingo de Páscoa, dia 31 de março, domingo agora. A partir das 10 horas da manhã, com Jorge dos Teclados, Ailton Vocal, Raimundo Barbosa e Olivar dos Teclados, no Mercadinho Esquinão, da localidade Barroca Amarela. Próximo ao Canto da Palmeira, agradece o nosso amigo Jailson, domingo de Páscoa lá, e começa às 10 da manhã, a espoleta racha lá, viu? Alô, Jailson, um grande abraço para você. Olha, atenção para as ofertas do R. Carvalho Esperantina, que só fecha na sexta-feira, viu? É, amanhã é aberto, sexta-feira fecha, sábado volta novamente, R. Carvalho Esperantina. Atenção para as ofertas de hoje, hoje, quarta-feira da Semana Santa, no R. Carvalho Esperantina, tem ofertas. Laranja, pera, limão, taiti, pepino, tradicional, quilo, só R$ 2,99. Batata doce, manga, tome, melão espanhol e repolho verde, o quilo, R$ 3,99. Abacate, abacaxi perolado, a unidade, batata inglesa especial, só R$ 4,99. Ovos, caixa com 20 extras, só R$ 13,90. Ovos branco Regina, cartela com 20 ovos extra, R$ 13,90. Você vai encontrar lá também peixe branco, peixe panga, peixe branquinho, peixe tambaqui, o quilo é somente R$ 13,90 o quilo no R. Carvalho Esperantina. Peixe branco, peixe branquinho, panga ou tambaqui, o quilo, só R$ 13,90. Peixe tilápia, R$ 16,90. Bacalhau a granel, quilo, R$ 48,50. Leite de coco, 200 gramas, 200 ml, R$ 5,49. Macarrão, espaguete gostoso, 400 gramas, R$ 2,59. Arroz branco, tipo 1. Extremo, 5 quilos, R$ 27,50, o pacote com 5 quilos. Com todos os cartões, o R. Carvalho, divide em até 3 vezes para você. Corra para o R. Carvalho, promoção lá, destaque aí para o peixe branquinho, panga, tambaqui, R$ 13,90, e o bacalhau para a Semana Santa, R$ 48,50. Corra para o R. Carvalho, Esperantina, para passei na rua do R. Carvalho, ali na frente hoje, ali, Bia, não tinha lugar para botar nada, nenhuma moto, nem dentro do estacionamento, nem do lado de fora, né? Nem dentro, nem do lado de fora. 13 horas e 59 minutos, 13h59. Você manda a sua mensagem, ajuda a fazer o nosso programa. É você do outro lado acompanhando o Jornal do Almoço. Ah, isso aí já, você pode dizer pra ele. Fala dele. 12 horas e 59 minutos. Manda um abraço aos amigos que estão ligados no nosso programa. Lá na região de Joaquim Pires, um grande abraço ao povo de Joaquim Pires acompanhando o nosso programa. Para minha amiga dizendo, mandou aqui uma mensagem. Paulo, eu comprei, você comprou um peixe lá de 25, mas ela está comprando no isopor lá. Região. Alô, região! O Bia está perguntando se chegou a encomenda aí. Tu acredita que essa encomenda chegou lá? Viu? Vai ter muita febre. Ele tá me atendendo. Ele tá dando balão lá, né? Olha, a Páscoa tá chegando e nada combina melhor com a doçura da Páscoa do que Cacau Show, viu? A loja está recheada, são muitas opções em ovos de Páscoa de vários tamanhos, modelos e sabores. Lembranças e os deliciosos ovos com casca recheada. Ovos com brindes incríveis para a criançada, né? E lindas cestas da Páscoa, aquela lembrança... Você vai encontrar de vários preços e de vários tamanhos.
E tem promoção na Cacau Show, a cada R$80 em compras, você concorre a 10 premiações de R$100 mil. É muita coisa boa junto. Você compra, participa de um super sorteio e ainda pode parcelar suas compras em até 3 vezes nos cartões. Para quem quer pedir entrega em domicílio, os números das lojas de Esperantina é 988-589051. Loja de Piripiri, 981-57-1645, em Barras, 981-666-980. A loja Cacau Show Esperantina, Piripiri e Barras vão estar abertas até sábado de 8 às 7 da noite. E no domingo vai estar aberto durante toda a manhã. Mas é bom você antecipar, evitar filas, né? Cacau Show, Esperantina, Barras e Piripiri, porque se tem Páscoa, tem que ter Cacau Show. Vem aí. Vereador Randeus? Não, é o secretário de esporte. Secretário de esporte, mas não, pô. Ele já entregou. Entregou. Ele é mais não. O João de Deus mandou a participação dele, vamos já trazer aqui no programa. Bia, vamos trazer a participação aí, deixa eu ver se... Hã? Meu povo no interior, tá visitando. Aí já estava comendo o Richard? É, tá visitando as lideranças. Visitando as lideranças? O Zezito tá esperando ele lá com o peixe lá para comer lá, o Zezito. Alô, Zezito. Fica mais no fresco, não. Nossa amiga Evangelista Max, que apresenta o programa Onda de Sucesso todo sábado aqui pela Grandona, pela Meio Norte 97.1. Ele tá avisando aí que sábado agora também não vai ter programa, viu? Pô, Semana Santa, rapaz. Aí só no outro sábado ele vai fazer o sorteio, inclusive o sorteio de uma TV novinha, passando esse sábado agora no outro. Rapaz, ele tá danado. Esse dia sustiou R$1.000, agora vai sustiar uma TV. Passando esse sábado no outro, né? Pegou a gripe do Região. Pegou a gripe de quem? Do Região? Rapaz, pô, deu bilhido uma gripe dessa. Pra o cabo chegar gripado aqui, eu tô correndo é com medo. Porque se eu pego uma gripe, o cara vai aproveitar uma folga em 2 dias, né? Aí o cara ainda pega uma gripe. Perdeu uns 5 quilos, você ganhou. Ah, ele tá magro daquele jeito, foi uma gripe que ele pegou. Nossa Senhora, rapaz, quem tiver gastando dinheiro com regime pra emagrecer, é só chegar perto do Evangelista e pegar essa gripe dele, porque ele perdeu uns 5 quilos. Vamos tá magro. Não fresca, mas não fresca não. Porque foi preocupado. Aí é só uma gripe. Rapaz, pô, vamos pegar essa gripe dele e vamos enlatar pra gente vender, que é pra quem quiser perder peso, né? Só pegar a gripe do Evangelista Marques, meu amigo. Gente boa! Diz que sábado agora diz que vai comer uma galinha na casa não sei de quem, diz que vai comer a carne do suíno na casa não sei de quem. Esse ano agora tá andador. 14 anos, rapaz velho. 14 anos, rapaz velho, ele? É. Rapaz, com 14 anos de rapaz velho, deve ter uns 45 de idade, tá despachado. Aí já desceu, foi nas cordas já. Aí vai ser solteiro mesmo pro resto da vida, viu? Olha, quem quiser participar da promoção do ovo de Páscoa, rapaz, o povo, aqui tá no chat no YouTube, você que tem Instagram, quer participar do sorteio de um ovo de Páscoa gigante, de 360 gramas. Para o ovo aqui, Biel, fiquei com vontade de comer esse ovo agora. É o La Creme, da Cacau Show. Olha o tamanho do ovo aí, ó. Olha o tamanho. Tô mostrando aqui, vai maior do que a minha cabeça, viu? E minha cabeça não é pequena. Ó, cabeça não é pequena, não. Olha o tamanho do ovo aí, 360 gramas. Ah, Paulo, quero ganhar esse ovo, quer ver o ovo? Vamos aí. Tá aqui, é só entrar no YouTube aí, no canal Paulo Mello no YouTube, pelo Instagram, no telefone ou na tela da TV. Esse ovo gigante aqui, nós vamos estar sorteando hoje, ele aqui no programa. No finalzinho do programa, nós vamos estar sorteando esse ovo aqui. Quer concorrer esse ovo? Você vai, tem Instagram? Tem um filho que tem, uma pessoa que tem? Você vai lá no nosso Instagram, @paulomelor no Instagram. @paulomelor no Instagram. Aí no meu último vídeo, que é um vídeo que eu fiz sobre o mercado, né? Semana Santa no mercado de Esperantina. Você vai colocar uma frase abaixo desse vídeo. Eu quero ganhar um ovo de Páscoa. Marca lá 2 amigos. Compartilhe lá no seu story, dá lá o like, né? É só botar, eu quero ganhar esse ovo, eu quero ganhar um ovo de Páscoa. Aí você marca 2 amigos, compartilha no story e dá o like. Paulo, por que é no comentário? Porque a gente dá oportunidade para mais gente concorrer ao sorteio. E o sorteio a gente vai fazer pelo aplicativo Sorteime, que é um aplicativo. Ele copia todos os comentários e aí no automático ele vai escolher uma pessoa para ganhar esse ovo de Páscoa, tá bom? E aí, no finalzinho do programa, a gente sorteia, se for de Esperantina, da área urbana de Esperantina, já recebe logo o seu ovão aí, vai saborear com a família. Mas o sorteio é lá no Instagram, @paulomelor no Instagram, esse ovo de Páscoa que eu estou mostrando aqui para quem está acompanhando o nosso programa do outro lado. Olha, gente,
O vice-governador Temístocles Filho esteve hoje pela manhã reunido com o diretor do Instituto Federal do Piauí, no estado do Piauí, do IFP Piauí, e também outros assessores. Recebeu para uma audiência na vice-governadoria do estado do Piauí hoje pela manhã. Eu estou com imagens na tela. E para tratar dos trâmites de como vai prosseguir a questão da implantação do Instituto Federal do Piauí. Quem já ouvia o nosso programa em tempos anteriores, nas entrevistas do vice-governador, ele sempre foi um entusiasta, né? E dizer que sempre vinha lutando pelo IFE para a Esperantina, como também o deputado federal Marcos Aurélio Sampaio, o Felipe, a própria prefeita esteve várias vezes falando sobre isso. E agora é uma realidade, foi anunciado para 3 cidades do Piauí, Barras, Altos e Esperantina. E hoje, nessa audiência, o vice-governador fala aí como é que está dando andamento, inclusive que o diretor do IFE Piauí vai estar em Esperantina nos próximos dias. Vamos aí, essa fala. Mandei o vídeo aí, meu. Daí eu boto por aqui. Só aguardando aqui o vídeo aqui para a gente colocar aqui. Eu boto aqui. Boto aqui. Ó, nós estamos recebendo aqui na vice-governadoria o magnífico reitor do Instituto Federal do Piauí, o Paulo. Paulo é amigo nosso, está aqui do lado do Jean, que é um engenheiro. O presidente Lula anunciou novos institutos federais para todo o Brasil. E o Piauí foi contemplado com 3. A cidade de Esperantina, Barras e Altos. E a gente só tem a agradecer o reitor Paulo Borges, que desde o início estava com esse trabalho técnico para o estado do Piauí. Claro que isso é a primeira etapa. Eu já disse para ele que nós estamos lutando para que 2 novos institutos fiquem na nossa capital, um na zona norte e outro na zona sul da nossa capital. O próprio presidente Lula disse que quer ser igual Pelé, fazer 1000 institutos federais em todo o Brasil. E para fazer 1000 ainda falta ele anunciar mais de 200. Não é possível que o Piauí não pegue aí 2 ou 3 novos institutos federais nessa nova leva. Então, isso é muito importante para qualquer cidade. Só a área do investimento do prédio que será construído é mais de 10 milhões de reais. Professores, técnicos que serão contratados. Tudo isso é muito importante, a geração de emprego e renda, e principalmente conhecimento para a nossa região. Então, professor, fico feliz. E dia 6 agora de abril, eu lhe aguardo em Esperantina para nós visitarmos essa área onde será construído o novo Instituto Federal. Eu quero só agradecer ao vice-governador, doutor Temístocles Sampaio, por essa empreitada. Ele foi um dos grandes articuladores para que ele trouxesse os 3 campos para o estado do Piauí. Com certeza, como ele falou, o presidente Lula fazendo os 1000 institutos, o Piauí vai ser contemplado com mais institutos, tanto em Teresina como na região sul, porque o projeto já está todo pronto. E no dia 6 nós estaremos lançando, tá, o campus de Esperantina e dizer que isso é desenvolvimento. Talvez seja uma das maiores obras que Esperantina vai ter, vice-governador, porque o investimento vai ser da ordem total entre a parte física e toda a parte de mobília, equipamento de laboratório, da ordem de 25 milhões de reais. Nós estamos com o diretor de engenharia, onde a gente vai tratar tudo. E mais tardar, em 2 meses, nós estamos entregando o projeto arquitetônico aqui na vice-governadoria e colocando uma placa Esperantina no local. Só quem vai ganhar é o povo de Esperantina, em torno de Esperantina e todo o estado do Piauí. Muito obrigado, vice-governador. Eu agradeço a você, Paulo, ao Jean, ao nosso governador Rafael, que nunca mediu esforço para que isso pudesse acontecer. Então, nós estamos lutando a favor do Piauí, a favor da educação, porque quem tem educação tem tudo para vencer os obstáculos da vida.
Muito bem, gente. É um grande marco. Eu estou, inclusive, com a foto, a imagem aí na tela, né? Desse momento. E vai ser um divisor de águas na economia, no desenvolvimento educacional de Esperantina e região e também para a economia do município. Porque um Instituto Federal, né, nesse nível, aqui vai aglomerar mais pessoas, estudantes do nosso entorno, vai melhorar para aluguéis, para estabelecimentos comerciais, né? Os filhos de famílias aqui das cidades da região dos Cocais, que hoje muitos estudam, às vezes, em Parnaíba, em Piripiri ou na capital Teresina, vamos ter a oportunidade de estar mais próximo de seus familiares, né? A melhoria da qualidade de mão de obra profissional, né? E, claro, dos nossos jovens, muitos que terminam o ensino médio não têm a oportunidade de fazer um curso superior. Mas é um grande marco em duas situações, como eu disse, no desenvolvimento educacional, um grande passo também para o desenvolvimento econômico para a Esperantina, porque onde tem um grande volume de estudantes, cidades do Piauí que se desenvolveram com isso, cidades do Ceará como se desenvolveram com isso, e isso é muito bom para toda a nossa região. 13:12, vamos seguindo com o Jornal do Almoço. E você acompanhando o nosso programa do outro lado, receba abraço e o carinho toda a nossa grande audiência. 13:12, daqui a pouquinho vamos receber aqui no nosso programa o pessoal do... Foi agendado aqui com o pessoal da Paixão de Cristo, né? Para falar no nosso programa hoje sobre a Paixão de Cristo de Esperantina, essa programação, as apresentações estarão aqui conosco daqui a pouquinho. Olha, falar para você do Polimax, polivitamínico completo, 12 vitaminas, 10 minerais fundamentais para a sua saúde. Não tem açúcar, não tem glúten. O Polimax repõe mais energia ao seu organismo, à criança, ao idoso, a toda a família. Você encontra o Polimax em todas as farmácias, drogarias e lojas e produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Eu falei Polimax. Tem líquido e comprimido. Polimax, esse é bom, o verdadeiro, o original. Em todas as farmácias e drogarias e lojas e produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município, é Polimax. Olha, a loja Pires Veículos, você quer comprar um carro, uma moto, tem diversos modelos de motos, carros também. Pátio lotado, fica na saída para Morro do Chapéu, ali na Avenida Chagô Ribeiro, o telefone é 981-73-1780, loja Pires Veículos. Compra, venda e troca de veículos e motos. 981-73-1780. Fale com o Pires e faça um bom negócio. Ele tem oportunidade para fazer um bom negócio com você. A Drogaria Sampaio. Se você está pensando em economizar na hora de comprar os melhores medicamentos éticos, genéricos e similares e controlados, com os melhores preços e ainda com descontos especiais para você garantir um ótimo negócio, vá à Drogaria Sampaio, que dispõe de uma ampla variedade de produtos de perfumaria, cosmético, higiene pessoal e a linha dos produtos Natubio, como Polimax, pomada negra, chá Acabe, Nove Mistura, tudo isso com os menores preços e descontos da região. Procurando preço baixo, praticidade, bom atendimento em um só lugar, venha para a Drogaria Sampaio. Não pode sair de casa, a Drogaria Sampaio lhe atende a si mesmo. É só você ligar pelo 988666823 que a gente vai até você. Não jogue seu dinheiro nem sua saúde fora, venha para a Drogaria Sampaio, localizado bem pertinho de você, em frente ao Banco do Brasil. Drogaria Sampaio, o lugar ideal para a sua saúde. Telefone 998666823. Esse é o telefone para você pedir, para você entrar em contato. É ali pertinho do Banco do Brasil, na cidade de Esperantina. Vamos já ler as mensagens aqui do YouTube e também as mensagens que está mandando pelo nosso WhatsApp 981483456, como também aqui para quem está mandando os áudios também através do nosso programa. O Pau Brasil empatou ontem, né, Bia? O pai está jogando bonito, mas ontem teve dois pênaltis ali que foram duvidosos, né? Os dois pênaltis ali que foram duvidosos. Ah, olha, deixa eu falar aqui. Paulo, boa tarde, meu amigo. Estamos esperando aqui, Paulo, passar a mensagem. Ah, isso aqui, manda, aqui é um áudio que a gente manda já já. Tá, mandar os meninos do Paixão de Cristo aí, pode vir logo. Paulo, queremos sobre a iluminação pública colocar lâmpadas novas aqui na quadra B do residencial Alecrim, rua do posto de saúde da escola. Está muito escuro aqui nesse quarteirão da quadra B, bairro Alecrim.
mandando aqui também, para encaminhando para o setor responsável da prefeitura e passando a mensagem aqui da nossa ouvinte lá do Residencial Alecrim. Paulo, mandar um salve, um alô para nós no Bernardo Rego, Sebastião Mototáxi, o popular Silva Turismo. Alô, Silva Turismo. Divulga aí minha excursão, Paulo, para Cana Brava, no Maranhão. É dia 21 de abril, Silva Turismo está procurando aí. Quem quiser ir com ele, dia 21 de abril para Cana Brava, lugar bonito, viu? Procure o Silva Turismo, está divulgado, meu amigão. Um abraço para você. A Prefeitura de Esperantina está facultando ponto facultativo dia 28 de março. Portanto, amanhã, né, dia 28 de março, é facultado sobre as comemorações religiosas da Semana Santa. Então, a sexta-feira já é feriado, né? Então, a Prefeitura também facultando amanhã, à quinta-feira, a decreto aqui assinado pela prefeita Ivanária Sampaio. Estou escutando o seu programa, Paula, em Goiânia, pedindo um abraço para minha mãe Selene, minha avó Maria das Graças e para o seu avô Roque, escutando e acompanhando a gente pelo YouTube na localidade Tamboril, e ele está em Goiânia, só com saudade de comer o bolo da Semana Santa e o caruru, rapaz. Paulo, aqui é Valdemar, estou em Teresina, mas estou assistindo o seu programa. Moro, minha família é do Cardoso, Luzilândia, eu acompanho você de Teresina pelo YouTube. Grande abraço, Valdemar, acompanhando o nosso programa. Rapaz, nosso amigo aqui está dizendo aqui, Paulo, convidando você para vir comer aqui uma malassada, você, Marrubié e o Zé Pombom. O Zé Pombom tem que comer uma gamela de malassada para ele. Convidando, Bia, para a gente comer uma malassada lá no Denox. A malassada, Bia, sabe comer a malassada? A torta e tem a malassada. A torta é aquela mais caprichada, né? Eu vi hoje um caba dizendo que não sabe o que é uma malassada. A malassada é quando o caba, as famílias mais carentes, não tem a condição de fazer a torta bem caprichada, né? Botando tudo dentro, e faz a malassada. Às vezes na frigideira, bota o que é? Um ovinho, um macarrãozinho, uma sardinhazinha e já tá bom. Queima ali na frigideira e já tá pronto. Essa mulher não sabe fazer torta. As mulheres não sabem fazer, não? O Bia tá dizendo aqui que essas mulheres de hoje não sabem o que é uma malassada, não. Aí não? Sabe, rapaz. Ó, bota um macarrãozinho ali, uma sardinhazinha, um peixinho, uma coisinha bem básica e já tá no ponto, né? Essa é a malassada. A torta é aquela mais caprichada, né? Mas uma malassada é bom danado. Tava dizendo aqui, nosso amigo aqui convidando pra gente comer lá no Denox. Um abraço ao povo do Denox, Luzilândia, acompanhando o nosso programa. Grava um áudio aí, mandando pra gente, dizendo onde é que você vai passar a Semana Santa. Que a gente vai colocar aqui o seu áudio aqui através do nosso programa. Vem chamar logo o menino lá, é o Davi, né? Meu amigo Jailson, lá da Barroca Amarela, né? Diz que a gente esqueceu de falar que a festa dele lá tudo é de graça. Mas a bebida não é não, né? Não. Só paga a bebida. Jailson, lá da Barroca Amarela, no domingo de Páscoa, às 10 horas da manhã. Um grande abraço. Todo o povo aí da região acompanhando o nosso programa. Vamos já conversar aqui com o pessoal da Paixão de Cristo, que vão estar se apresentando, grupo de teatro em Esperantina. Ano passado eles trouxeram o Jesus, todo caracterizado. Davi, cadê o Jesus? Não trouxe ele todo caracterizado, não? O Jesus, o que vai interpretar o Jesus? Dá um comentário danado. Devia ter trazido ele, pô. Todo... Rapaz, pois é, porque é? A gente dividiu a divulgação. Foi, né? Entre mídias sociais e presencial. Eu tinha trazido o homem pra mostrar ele aqui, né? Porque aí o povo vai ficar curioso pra ir ver, né? Que parece mesmo, parece ou não parece? Parece. Ontem eu vi uma encenação que me encantou, foi em Goiânia, né? Na rodoviária. Rapaz, o cara na rodoviária é uma estratégia de marketing. Massa, né? Massa demais. Vamos logo com os meninos logo, Bia. Então vamos botar aqui, é o Davi. Isso. Não é isso? O Davi está à frente da Paixão de Cristo de Esperantina. O nosso amigo... Divas. O Divas. É. Divas. Direção, é da direção. É Divas. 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 D-I-V-A-S. É um nome diferente. É o nome artístico. É o nome artístico? É da direção, eu lembro que você teve aqui no ano passado. Sim. Você era o Judas? Não, eu tava... Só ajudando. Só. É, né? Davi, primeiramente, boa tarde. Estamos recebendo a equipe aqui que vai fazer... Tá ok, a equipe que vai encenar Paixão e Morte de Cristo em Esperantina, né? É o grupo de teatro... e fazer esse chamamento para as pessoas, para as famílias, quem quiser acompanhar por imagens aqui, os atores aqui,
pode ir para o canal, para a tela da TV Smart ou para o canal Paulo Melo no YouTube, no telefone. Davi, primeiramente, boa tarde. Boa tarde, Paulo Melo. Boa tarde a você que nos acompanha nesse momento. Em primeiro lugar, agradecer o espaço, né? Esse espaço aqui que é reconhecidamente um dos maiores meios de comunicação, não só do Piauí, porque também já atinge outros estados, né? E nós temos sempre conterrâneos que mandam abraço e vão dialogando aqui com o programa. É muito bacana isso. Obrigado, Davi. Davi, o que está sendo preparado, né, para quem vai acompanhar a Paixão e Morte de Cristo esse ano? É uma encenação que se repete a cada ano, mas sempre nos emociona, né? Eu estava até falando agora aqui pro Divas, para você, quando eu abri rápido. Ontem eu assisti um vídeo que me emocionou muito. Tão distante, mas um vídeo na tela de um telefone, como aquele vídeo lá da encenação daquele ator de Cristo na rodoviária em Goiânia. E as pessoas se emocionando, e nem por isso a gente deixa de se emocionar também diante daquilo. Então é uma encenação que acontece a cada ano, mas sempre emociona todos nós. Pois é, Paulo Melo, é uma história que há mais de 2000 anos vem refletindo e nos fazendo refletir o que é ser humano, o que é ética, o que é dignidade, o que é caridade, né? Afinal, é a história de Jesus Cristo. E como você bem falou, esse vídeo que viralizou na internet, ele mostra como as pessoas têm a memória afetiva com a paixão de Cristo. Porque às vezes era criança e o pai, a mãe, a avó foi e levou junto, e aquilo foi entrando na cultura daquele povo, né? E o que eu posso dizer? A população de Esperantina, da mesma região, né, de Esperantina e da região dos Cocais, pode esperar um espetáculo de primeira. Nós somos hoje o maior espetáculo a céu aberto da região dos Cocais, Paulo Melo. Nós somos um espetáculo comunicativo que traz atores de fora, une aos atores de Esperantina e cria uma abordagem totalmente diferente, porque é um percurso. Então a pessoa literalmente caminha ao lado de Jesus. Esse é o diferencial do espetáculo de Esperantina. Como vocês fizeram ano passado, estão repetindo esse ano, há uma junção de atores experientes nesse tipo de encenação com os atores da cidade de Esperantina. Então essa somatória é a Paixão de Cristo do nosso município. Queria que você falasse para a gente como é que vai ser esse percurso, local, horário, data, tudo direitinho, para quem está nos acompanhando nesse momento, seja da área urbana de Esperantina, dos municípios do nosso entorno ou zona rural, que queiram prestigiar esse momento. Certo, então, para você que vai acompanhar o espetáculo inicia na Praça Lages Rebelo, no centro de Esperantina, exatamente às 20 horas. Aqui por trás da igreja. Isso, por trás da igreja matriz, muito bem localizado. Segue em um pequeno percurso, muito pequeno mesmo, ali na Avenida Juarez Távora, que é essa aqui, né? Que passa para a Nova frente, Esperança. Isso, e que segue. Então nós vamos, ao invés de ir para a Nova Esperança, nós vamos para a Praça Noemi Lages, que é essa praça da quadra vermelha. Do lado do fórum, dobra para o lado do fórum, né? Exatamente, que fica atrás do fórum, a praça. E ali nós vamos ter a crucifixão e a ressurreição, que é o momento mais esperado, né? Também lá. Também lá. Então esse ano nós temos novas cenas que demandam mais técnica, que demandam mais cuidado, e por isso essa nossa preocupação de trabalhar também com a equipe técnica bem composta, né, de piauienses, amigos nossos de Teresina. E falando nisso, Paulo Melo, ressaltar que nós não podemos fazer nada sozinhos, né? Nunca vamos conseguir fazer nada sozinhos. Então, falando de equipe, fica o nosso agradecimento todo especial àqueles que estão nos apoiando, os patrocinadores, mas também as pessoas da equipe mais próxima, da montagem, daqueles que vão estar na equipe de apoio diretamente, né? Eu não coordeno sozinho o projeto não é do Davi, não é da prefeitura, é de Esperantina. E nessa coordenação também tem o nosso amigo Marcel Caldas, que nós estamos nesse núcleo de coordenação executiva, como nós falamos. Mas, para além dessa parte técnica, dizer que nosso espetáculo vai ser muita luz, muito som, muita emoção, e o povo pode aguardar um espetáculo de qualidade para que nós possamos estar como numa nova Jerusalém aqui em Esperantina, caminhando ao lado de Jesus, no maior espetáculo a céu aberto da região dos Cocais. Então, as pessoas que vão lá acompanhar esse evento, né, as pessoas
vão ter que se aglomerar nas laterais das ruas, né? Porque ali, pelo menos, isso é interessante, porque você tem espaço nos dois lados, isso, nesse local ali da Noemi Lais, que é ali por trás do fórum. O espaço é bem mais aberto, as pessoas prestigiarem esse evento que, como você disse, né, a cada ano tem essa possibilidade de estar se adequando, estar melhorando, né, nessa parte estrutural. E como a gente diz, né, mais de 2000 anos, mas sempre desperta essa sensibilidade, né, da gente se emocionar com a paixão e morte de Cristo. A gente está aqui a presença do Marcel Carlos. Marcel Carlos representa quem lá na peça? Porque ele está todo barbado, deixou o cabelo crescer, a barba está branca. João Batista. Marcel é entusiasta também da arte, porque coordena grupos folclóricos também de Esperantina. E o Divas. O Divas está só na coordenação. Direção. Na direção. É o nosso diretor-geral esse ano do espetáculo. Quem representa o Jesus Cristo esse ano? Esse ano Jesus Cristo é o Arthur Ian, de Teresina. Ele é um jovem, né? E está tendo essa experiência de ser Jesus. Inclusive hoje, num percurso, né, que fizeram assim brevemente pelo mercado. Vai ali pelo mandado centro. Essas imagens para a gente mostrar aqui. Pois é. Mostrar pela tela. Nós tivemos uma boa repercussão, né, do pessoal. Nossa, mas Jesus parece Jesus mesmo, né? É um ator bem caracterizado, vestido. Não, ele estava com a camisa do espetáculo. Só, inclusive, né? Paulo Melo, dizer que esse ano nós temos mais um diferencial, que nós seremos um espetáculo transmitido pela TV Assembleia. Maravilha, que vai, rapaz, estar cobrindo o evento. Então nós temos o diferencial de ser um polo turístico. Maravilha. Temos, né, a Cachoeira do Urubu. A equipe de reportagem vem para mostrar essa beleza natural e à noite prestigiar e acompanhar o espetáculo da Paixão de Cristo. Então, gente, todos vamos estar prestigiando esse evento, né, valorizando a cultura dos nossos atores locais que vieram também, que isso dá trabalho, meu. É? Muito, é muito tempo de encenação, para aquele momento único, né? Então as pessoas também valorizar, acompanhar essa apresentação que vai acontecer em Esperantina, e para que seja prestigiado por todos nós. Como você disse, vai ser transmitido pela TV Assembleia. Não sei se ela está em sinal digital em Esperantina já, né? Mas é um registro e é a oportunidade que o Piauí, a capital, também possa estar acompanhando essa apresentação. Davi, é isso. Algo que você queira colocar, que eu não tenha perguntado, algum dos meninos quiser, tem algo, colocar aquilo que você não colocou. Hã? O Marcel também quer dar um complemento. Pode colocar o Marcel aí. Davi, Marcel, dá o complemento aí para as suas considerações finais, Davi. Só agradecer o espaço, agradecer a nossa prefeita Ivanária Sampaio pelo apoio, o nosso amigo Richardson Melo, que à frente da Secretaria de Cultura deu também sempre muito suporte. E dizer a você, de Esperantina e região, venham para a Paixão de Cristo 2024. Amanhã, quinta-feira, às 20 horas, com início na Praça Lages Rebelo. Muito obrigado, Paulo, e muito obrigado a você que nos acompanhou. Olha, gente, deixar bem claro, né, para as pessoas não confundirem a quinta com a sexta-feira, porque às vezes muita gente pode achar que é na sexta. Então, deixar isso bem claro. É amanhã, quinta-feira, dia 28, né, horário a partir das 20 horas, 8 horas da noite, um horário bom, né? Que todo mundo pode ir, porque geralmente tem as questões da programação da Igreja Católica também. Já passou a missa. Já tem terminado a missa. Tudo alinhado com a igreja, com a paróquia, né? Então, terminando a programação da missa da igreja, todo mundo vai acompanhar ali, já vai acompanhar a Paixão e Morte de Cristo. Então, amanhã, quinta-feira, né? Porque você estava falando aqui, mas já tinha gente mandando mensagem. Isso é impressionante, que a gente tem que estar repetindo. As pessoas ouve, mas a pessoa já estava perguntando. É na sexta? Estava botando aqui. Mas é isso, então é amanhã, quinta-feira. Marcel, boa tarde. Marcel, eu queria que você falasse também algo que você queira complementar aí, o que falou o Davi aqui através do nosso programa. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, ouvintes, Esperantina e toda a região. Bem, alguns detalhes o Davi já passou sobre a questão de espetáculo. Particularmente, eu quero agradecer os patrocinadores onde eu estive batendo as portas, pedindo colaboração, ajuda, no sentido geral. Muito obrigado por nos apoiar, por nos incentivar. Entendeu? A Paixão de Cristo Esperantina, cada ano vem crescendo. E isso acontece também com a ajuda de vocês, a colaboração da nossa cidade, nossos empresários, dos nossos artistas, no geral. E dizer o seguinte, gente, ó, que sacrifício seria necessário, ou poderíamos comparar o que Jesus fez pela gente, né? Nós estamos no período do inverno, propício à chuva, sabemos disso.
entendeu? E não seria, Paulo, um sacrifício e assistir a paixão de Cristo, mesmo com chuva? Nós tinha a Micarina de Esperantina, que o pessoal ia com chuva e tudo. Não sei de verdade, Paulo. Chuva na Micarina. Então, gente, deixo essa análise para você, que está nos ouvindo. Verdade. Para a população e região, entendeu? Eu acho que Jesus, Deus, é mais do merecedor do que isso. Um sacrifício mínimo, uma chuva, um sereno. Eu, particularmente, tenho pego alguns serenos, trabalhando para isso acontecer. Minha parte já está sendo feita. E maior vem ainda. Hoje e amanhã, com chuva ou sem chuva, estarei lá. Viu, população, minha cidade, povo que me conhece e toda a região. Vamos lá. Venham assistir a Paixão de Cristo de Esperantina, que o nome maior, você já sabe, é Jesus Cristo. Muito obrigado. Muito bem, Marcel. Marcel Carlos, agradeço a sua participação. Davi, o Divas, toda a equipe aí que faz. O cara devendo hoje ter trazido o Jesus aqui, viu? Porque no ano passado deu uma repercussão danada. Eu gravei um vídeo com ele, uma história aí. Moço, deu uma repercussão danada. Mostra ele aqui, despertar mais a curiosidade do povo. Mas aí a curiosidade fica maior para ver o evento. Amanhã, chegar cedo, né? Se organizar ali, terminando a programação da Igreja Católica no horário noturno, 8 horas da noite, amanhã, quinta-feira, ali do lado da igreja começa e ali na Noêmia Lages dá continuidade à apresentação. Paixão e Morte de Paixão de Cristo de Esperantina 2024, todo mundo convidado, tá bom? Agradeço, boa sorte a toda a equipe, fazer uma foto, segura bem, Davi, um pouquinho aí, só um pouquinho que a gente faz já já. Olha, são 13 horas e 32 minutos, 13h32, seguindo com o nosso programa, abraçando toda a nossa grande audiência, você ligado com o Jornal. Olha, deixa eu falar rapidinho aqui, atenção, atenção, trazer um recadinho para você que acompanha o nosso programa do outro lado. Falar para você desse produto da Natubio, e Natuville, né, que é o 9 Mistura, à venda em todas as farmácias e drogarias. Para você que tem problemas de azia, boca amarga, prisão de ventre, come, não arrota, sensação de barriga cheia sempre, aquele você come às vezes, fica aquele barrigão, né? Você precisa tomar o 9 Mistura, conhecer o 9 Mistura. Ah, Paulo, mas serve. E como serve? Eu não fico sem 9 Mistura em casa. É você livre da má digestão, gordura no fígado, azia, gastrite, úlcera, refluxo, boca amarga, prisão de ventre. É, a gente já... Você, às vezes, a pessoa com a idade mais avançada, às vezes o cara novo come aquele intestino lerdo, né? Que não trabalha. Porque a base de ervas, plantas estudadas, medicinais, não tem contraindicação. E você vai se sentir muito melhor. O melhor de tudo, 9 Mistura é muito eficaz no tratamento de cisto policístico, infecções intestinais, inflamações no útero, ovário. E ele vai desintoxicar o seu organismo. Vai desintoxicar o seu organismo. 9 Mistura você encontra em todas as farmácias e drogarias e lojas e produtos naturais da sua cidade, da sua região. Olha, o Funeral Prévio é plano de assistência familiar que atende nos três estados, Piauí, Maranhão e Ceará. Conta com mais de 30 lojas nesses três estados e tem plano de assistência familiar que atende toda a sua família. Com atendimento 24 horas, é o único plano que, em caso de morte do cliente na capital do estado, vai pegar sem custos. Conta com atendimento de clínico geral, consulta de vista gratuita, tem convênios com clínicas e óticas, descontos em farmácias, depósito de gás e cozinha, empresta materiais ortopédicos e outros benefícios. Procure uma loja Funeral Prévio mais próxima de sua residência ou ligue para a nossa central no 33238792 e solicite a visita de um de nossos agentes. Venha ser cliente Funeral Prévio, o plano de assistência familiar mais completo da região. Funeral Prévio, telefone à sua disposição 24 horas, 33238792. Esse é o telefone, eu falei Funeral Prévio. Olha, vamos trazer algumas participações do nosso ouvinte. Hã? Botar pelo menos duas participações antes da gente chamar o intervalo aí. Algumas participações aqui através do nosso programa com o povo no ar. Bom dia, Paulo Melo. Rapaz, Paulo Melo, manda um alô aí pra nós aqui no Comercial Nunes, rapaz. Comercial Nunes. Estamos numa mangueirazinha com peixe, que hoje é dia de peixe. É, pra mangueira. O Francisco, o Rudinelli, o Lourão Maria Braga, o Dragão, o Lerivan. E os meus parabéns aí pro Bico de Bule, rapaz. É. Um abraço a todos os amigos aí do Comercial Nunes, né, que ele falou. Um abraço, meu amigo, e todo o povo aí. Eu bebi muito não, rapaz. Não, vocês não aguentam a Semana Santa toda, viu? Alô, vamos ao povo. Boa tarde, Palmeiras.
Queria fazer uma reclamação na iluminação pública aqui do bairro Coeb, aqui próximo à Marinha. Tem três postes bairro que Coeb. Tá sem energia e aquela descida ali que vai pro Alecrim, tá tudo no escuro. Estamos mandando a sua mensagem aí, estamos mandando a sua mensagem aqui também, viu? No escuro aqui, perto do Comercial Marina, três postes, e aí na em Ré, descendo para o Alecrim também, está tudo no escuro. Muito bem, a reclamação da nossa ouvinte aí, nós estamos mandando aqui para o setor responsável, para a ouvidoria da iluminação pública também. Bia, tem um áudio aí do Manel Nuca. Manel Nuca, eu acho que ele foi vereador... Boa tarde, meu amigo Paulo Neto. Segura aí, Bia, segura aí. Ele foi vereador lá de São João do Arraial, e aí ele foi candidato a prefeito, Tá, agora voltou para a informação que eu recebi, não sei se é verdade, que voltou para o lado da prefeita de novo. É, Manel Nuca, bota aí o áudio dele aí pedindo para a gente mandar um abraço para ele aqui. Boa tarde, meu amigo Paulo Melo, boa tarde aos ouvintes do Jornal do Almoço, boa tarde a meus amigos e amiga de São João do Arraial. Quero deixar uma mensagem de Páscoa para todos vocês. É tempo de investir na caridade, na justiça, na união. Na bondade, é tempo de praticar o perdão e deixar florescer o bem. É tempo de despertar, renovar e seguir em frente. E permitir que Jesus renasça junto da gente na Páscoa e no ano inteiro. Feliz Páscoa. São a mensagem de Manuel Nuca e família. Muito bem, Manelzão. Um abraço para a Rosé. Ele está falando com quem vai enfrentar de novo. Sabe como é candidato de novo? Alô, Manel Nuca, um abraço pra ti. A mulher tá dizendo aqui que nesse ano das eleições, que moço, que vai ter de vereador, achando bolo bom, café bom, Bia, e caruru bom esses dias aí. É, não pode dizer que é ruim, não. Ele vai comer e vai dizer que é bom. Porque é ano de eleição, aí os pré-candidatos a vereador vão andar mais, a prefeito também. Vão comer, bolo quente, né? Caruru em soço, mas tudo vai ficar bom. Poronga, milho cozido. Poronga é aquela melanciazinha, né? De roça. 13 horas e 37. Olha, deixa eu falar rapidinho para você. Atenção, um recadinho para você. Atacadão da Construção tem de tudo. Tem de tudo mesmo. Materiais para sua construção. Do início ao acabamento, no Atacadão da Construção tem de tudo. Ao lado do terminal rodoviário em Esperantina, você vai encontrar tudo em material elétrico, hidráulico, piso cerâmico, revestimento e porcelanato. Tá na promoção. A partir de R$ 28,50, diversos modelos e piso cerâmico. Você vai encontrar caixas d'água, você vai encontrar, lá tem até cama, mesa e banho, garrafas térmicas, ferramentas para o homem do campo, tintas, tudo isso em um só lugar. Atacadão tem de tudo. Atacadão da Construção tem de tudo. Esquina com a rodoviária em Esperantina. Informa que entrega nas cidades da região e também na zona rural. Os caminhões entregam. O telefone é 99266399. Telefone Zap 999-26-6399. Atacadão da Construção tem de tudo. Ao lado do terminal rodoviário, na cidade de Esperantina. Vamos chamar um rápido intervalo e já a gente volta. É rapidinho, só lembrar você. Olha, atenção, esse ovo de Páscoa aqui, ó, o tamanho do ovo de Páscoa. Ó. Vamos sortear hoje no programa o ovo de Páscoa grande da Cacau Show de 360 gramas. Vamos estar sorteando hoje no final do programa. Para você concorrer, tem que ir lá no nosso Instagram, @paulomelor, no Instagram, é o nosso Instagram. Coloca lá no último vídeo, na nossa última postagem, que é o vídeo lá do mercado, você vai colocar lá, eu quero ganhar um ovo de Páscoa. Aí você marca dois amigos, dá like e compartilha lá no seu story. Por que tem que ser lá? Porque lá nós vamos fazer o sorteio no aplicativo do Sorteio-me, e vai fazer pelos comentários, né? Por todos os comentários vai estar fazendo o sorteio, tá bom? Daqui a pouquinho a gente vai sortear no final do programa, então você que ainda não segue a gente lá no Instagram, você vai lá, se já segue, é um presente para você esse ovo de Páscoa. Daqui a pouquinho nós vamos sortear para você hoje, quarta-feira. Diariamente você encontra com a notícia. Agrocampo, em Esperantina, é líder em rações e tudo para quem quer criar, produzir leite e engorda.
Temos adubos, sementes de milho e capim, rações em geral e rações da agroindústria para aves, bovinos, suínos e caprinos, produtos veterinários, inseticidas, vermífugos, ferramentas e implementos para o homem do campo. A Agrocampo atende com entrega em toda a região. E neste ano de 2023, vai presentear você. Comprando acima de R$100, você concorre a duas motos Honda partida elétrica 0 km. Criador, produtor rural e agropecuarista, compra na Agrocampo. Rua Vereador Ramos, Centro, Esperantina. Fone WhatsApp 86 99950 5310. Tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. Canelo Ludus, unindo ciência e prática clínica com o objetivo de atuar com segurança e a afeto no atendimento a crianças, adolescentes, adultos e idosos. Sua equipe multiprofissional é composta de psicólogos, neuropsicólogos, psicopedagogos, neuropsicopedagogos, fonoaudiólogos, nutricionistas e, em breve, terapeutas ocupacionais e musicoterapeutas fazendo parte do quadro de colaboradores. Trabalha na avaliação e intervenção do autismo, TDAH, transtorno opositor desafiador, altas habilidades, superdotação, dislexia, descalculia, disortografia, transtorno da ansiedade generalizada, deficiência intelectual, quadros demências, com avaliação neuropsicológica e muitas outras situações. Neuroludos, semeando cuidado e desenvolvimento, colhendo satisfação e progresso. Contato 86 99860 4289. Clínica Neuroludos. Com o Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM e da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. A venda nas farmácias e lojas de produtos Show naturais. De ofertas Star Automotive. Nosso compromisso é garantir o menor preço. Confira as promoções para o mês de março. Bateria 60 amperes Ombet, a base de troca com garantia de R$259,90 por apenas R$229,90. Pneu aro 13 a partir de R$289,90. Pneu aro 14 R$299,90. Óleo hidráulico 68 do Lube. Garrafão de 20 litros de R$340 por R$289,90. Palhetas limpador de para-brisa unidade a partir de R$16,90. Óleo 40, 1 litro original Lube Diesel, R$18,90. Óleo diesel 1 litro, R$15,40 a partir de R$18,90. Jogo de calota aros 13 e 14 a partir de R$89,90. Temos tudo em peças e acessórios para o seu carro. Óleo para caminhões, além de uma oficina especializada nos serviços de alinhamento 3D, balanceamento, suspensão, freios, troca de óleo e agora com limpeza de bicos injetores, desempenho de todos os tipos de rodas liga leve e o serviço de tornearia. Contamos com soldas em alumínio, oxigênio, elétrica e fazemos roscas para todo tipo de parafusos, além de recuperarmos escapamentos. Venha nos visitar. Rua Francisco Fortes, no centro de Esperantina. Star Automotive, a peça que você procura pelo preço que você merece. É mais uma empresa do grupo Star Moto. Purifica o sangue. Elimina dores no corpo com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações. Combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar. Reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Tem na essencial. Moda feminina tem na essencial. Moda masculina tem na essencial.
Bota infantil, tem na Essencial. O enxoval pro seu bebê tem na Essencial. Bota fitness, tem na Essencial. Bota íntima, tem na Essencial. Bota praia, tem na Essencial. Artigos pra presentes, tem na Essencial, tem na Essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial pra você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na Essencial, tem na Essencial. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Teresina diz, eu sou a melhor opção. Peças pra toda linha de automóveis. Nacionais e importados, vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vim pra Teresina Diesel, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Para construir ou para reformar, vem para Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, chutas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Gerage é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Gerage que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Gerage Construções, em Esperantina, na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais. Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. Promoção Dia da Mulher na Ótica Piripiri. Agora é a oportunidade que faltava para você trocar seus óculos de grau ou aproveitar para presentear nessa data tão especial. Compre agora mesmo seus óculos completos aqui na Ótica Piripiri e tenha descontos de até 50%. É, 50%! Em comemoração, tem promoção na Ótica Piripiri no mês da mulher. Dia 8 de março, vamos estar aguardando você na loja de Esperantina, Rua Coronel José Fortes, 1044, no centro. Fone 988751148. Com a grande comemoração no Dia das Mulheres e a promoção que não quer calar. Dia da Mulher, até 50% de desconto na compra dos seus óculos completo. Vem pra Ótica Piripiri. A verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Paixão de Cristo de São João do Arraial. Dia 23 de março, em Serra dos Matões, em Pedro II. Dia 26, em Cocal da Estação. Dia 27, em Nossa Senhora dos Remédios. E dia 29, em São João do Arraial, Piauí. Realização, Comunidade Coping. Apoio, Obra Coping do Piauí. Prefeitura de São João do Arraial, Secult e Governo do Estado. Cristo Consumidor, Magazine Cardoso, sua
sua nova visão em móveis e eletros. De 18 a 30 de março, não perca! Redmi Note 12, 1.199. Redmi 13C, 1.049. Smart TV 32 polegadas, 1.079. Liquidificador Mondial duas velocidades, 96,50. Antena digital Vivense, só 345. Roupeiro notável Capelinha, 749. Mês do Consumidor Magazine Cardoso, sua nova visão em móveis e eletros. Rua Patriotino Lages, no centro de Esperantina, Piauí, próximo ao Sindicato dos Trabalhadores. Eu vi que na Lupe Fibra, este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça. 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor, não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch, Paramount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. Ter alguém pra cuidar. A Clínica Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no shopping Rio Poti, Torre 1, sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004, Clínica Doutor Ismael Sandro, referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro, a gente cuida bem dos espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Mensagem do prefeito Marcos Henrique, da cidade do Morro do Chapéu, do Piauí, a todas as famílias morrochapeuenses de uma abençoada Semana Santa. Amigos e amigas do Morro do Chapéu, eu quero desejar a todos vocês, neste período de Semana Santa, muita paz, muita tranquilidade, uma Semana Santa com muita fraternidade para com todas as famílias do município do Morro do Chapéu que nos ouve nesse momento. Nós queremos pedir a todos vocês, nesse período de Semana Santa, período da Páscoa, nós possamos, né, tirar um momento de nossa vida para nós rezarmos também, para nós orarmos, nós procurarmos as igrejas, que sejam a igreja evangélica, que seja a igreja católica, mas que nós possamos orar, possamos rezar e pedir a Deus a tranquilidade para nossas famílias, para nossos amigos, para todas as pessoas que estão ao nosso redor, que estão ao nosso meio. Eu quero reafirmar meu compromisso com o município do Morro do Chapéu, procurando trabalhar, procurando fazer o máximo para todas as famílias. Nesse período da Semana Santa, nós demos muita diária para os rostos, tanto da cidade como do interior. Nós entregamos cesta de alimentos no CRAS, nós estamos com uma vasta programação para o dia de sábado, de Aleluia na Boa Vista, com o prêmio de uma moto, né, prêmio de bicicleta e outros, vários outros brindes também para aquela manhã, durante o dia todo lá no povoado Boa Vista. Enfim, nós queremos fazer também esse convite para que sábado nós possamos estar todos juntos no povoado Boa Vista para fazer esse sábado de Aleluia lá também com muita paz, com muita tranquilidade e ficando juntos, fazendo essa confraternização de todos nós juntos lá nesse sábado na Boa Vista. Eu só quero desejar a todos vocês uma boa semana e que Deus o proteja a cada homem, a cada mulher e a cada criança de nosso município. Hora certa.
Hora certa para você são 13 horas, 1 hora e 55 minutos. A hora certa é da rede de drogarias, rede de farmácias, drogarias genéricas em Esperantina. Saúde para você e seu bolso. Na rede de farmácias, drogarias genéricas, tem tudo em medicamentos, cosméticos, vitaminas, bom atendimento, a farmácia popular do Brasil e atenção durante a Semana Santa. Se você precisar, você pode ligar no 98847-2649. 98847-2649. Pode pedir o medicamento na sua casa, com desconto, dividir no cartão de crédito, tudo em medicamentos. As farmácias drogarias genéricas em Esperantina são 4 unidades na cidade. E lá você tem agora a novidade, que é o programa do absorvente gratuito, que é um programa do governo federal, que você tem direito para as pessoas de baixa renda. Quer tirar suas dúvidas? Passe em uma das farmácias drogarias genéricas em Esperantina. Olha, com a janela partidária, ou calendário eleitoral em curso, né? Prazo para aqueles que ocupam, que vão disputar eleições este ano, deixarem pastas públicas ocupadas, tem prazo, né? Aqueles que mudam de partidos, os prazos estabelecidos até agora, dia 6 de abril, Esperantina, aqueles que são vereadores de mandato ou que vão se candidatar, estão deixando suas pastas, né? Eu falei ontem aqui vários nomes que ocupam pastas de mandato, o Richard Somelo, o João de Deus e o de mandato, de mandato é o João de Deus e o Richard, né? São vereadores de mandato, voltam para a Câmara. Outros que vão se candidatar a vereador que estão em pastas, tem o Alcione, que é meio ambiente, tem o doutor José Ângelo, que é da administração, também está deixando a pasta, porque vai se candidatar a vereador. E a Regina Vale, que também vai disputar a vereador. Tem mais não? Para a gente ser justo. Então, assim, esse que tem que se afastar para disputar cargos, né? E o João de Deus, numa pasta bem complexa, né? Que é a Secretaria de Obras, né? Responsável por, que, principalmente, uma pasta dessa, esses problemas de água, bomba, estrada, ponte, tudo é na Secretaria de Obras, Iluminação Pública. O João de Deus pediu espaço no nosso programa para falar dessa sua saída voltando para a Câmara. Claro, está deixando porque vai para a disputa eleitoral. Secretário João de Deus. Boa tarde, Paulo Melo. Boa tarde, Daniel. Boa tarde, amigos, ouvintes da nossa querida Rádio Meu Norte. E, Paulo, eu fiquei de hoje na entrevista com você aí, mas eu não sei como é que funciona direitinho. Eu estou aproveitando só para agradecer a Deus, agradecer a nossa prefeita, confiança que teve de colocar a gente como secretário, agradecer aos meus coordenadores que trabalharam comigo, todos do bem, meu amigo Genésio, meu amigo Nelson Filho, o Fábio na limpeza pública, Sebastião aí na secretaria, o João Barros no trânsito, né? E os nossos engenheiros que se empenharam o máximo para ajudar, porque a gente hoje, você sabe, ninguém faz nada só. E nós dependemos de outras pessoas para ajudar a gente. Então, tenho que agradecer todas essas pessoas que trabalharam comigo durante esses quase 2 anos e dizer a eles que eu continuo vereador, amigo do povo, da cidade esperantina, da zona rural, zona urbana. E dizer que eles não estão só não. Ao lado de nossa querida prefeita, nosso vice-governador, nosso deputado federal Marcos Aurélio, deputado Felipe, enfim, eu só tenho que agradecer a Deus e a todos esses meus amigos que eu consegui durante esses muitos anos de MDB. Muito obrigado a todos. Quero dizer aos amigos que não se preocupem não, que a prefeita tem uma pessoa a altura para me substituir, talvez seja até melhor do que eu, tá bom? Quero pedir desculpa também aos amigos, aqueles que eu não consegui fazer, que é muita coisa para ser feita no município de Esperantina, aqueles que eu não consegui, mas que me perdoe. A vontade de fazer era no coração todo, às vezes existia empecilho, por parte, às vezes a máquina quebrava, às vezes dava problema, né?
mas nós estamos empenhados, juntamente com a nossa prefeita, para o que der vier. Que Deus ilumine cada um de nós. Obrigado, prefeita. Obrigado. Você, por onde eu passei e por onde passo, eu digo. Daqui a 100 anos nós não teremos uma prefeita igual a Ivanara Sampaio. E nem um vice-governador, que foi deputado estadual há muitos anos. Esses dois aí, praticamente, são quem comanda o nosso município da cidade Esperantina, são eles. Eu simplesmente cumpri a ordem. Muito obrigado, prefeito, por tudo. Obrigado, Paulo Melo, obrigado, Toniel Rodrigues. Que Deus ilumine cada um de nós, nosso povo. Uma feliz Semana Santa para todos. Olhe, sobre o Rosso, a prefeita destinou 3 mil diárias para o município de Esperantina. Corresponde a 150 mil reais. Esse dinheiro está circulando hoje no comércio da cidade de Esperantina. É pouco? É. Mas o que vale é a intenção... E ela fez de bom coração. Infelizmente, falta de recursos, nós não temos suficiente para botar 5 mil diárias, né? Mas o que ela fez foi de coração e está sendo pago hoje. Todos os funcionários que trabalham na limpeza de nossas zona, da zona rural, que trabalham no Rosto. Está sendo pago hoje, aqui para a noite, vai ser pago todo mundo. Que Deus ilumine cada um de nós. Muito obrigado, prefeito. Obrigado à minha família por ter me ajudado. Que sem a família ninguém vai a lugar nenhum, Paulo Melo. Tudo de bom. Que Deus ilumine você, o Toniel e o nosso prefeito. Muito bem. Secretário João de Deus também fazendo aí, deixando a pasta, indo, voltando para a vereança, né, para a Câmara de Vereadores. O motivo, a gente já disse, que é a questão da disputa, tá bom? WhatsApp 981483456. Nós temos que fazer o sorteio, viu? Nós temos que fazer o sorteio. Para dar tempo a gente fazer, nós temos que ir para o intervalo, né? Ah, deixa eu só trazer rapidinho aqui. A Caixa está pagando os últimos beneficiários do Bolsa Família de março, né? Para fechar esse ciclo com antecedência antes da Semana Santa. Hoje, início final 9. Amanhã encerra com o início final 0. Amanhã, dia 27, para dar tempo ainda para a Semana Santa. Olha, o concurso da Secretaria de Justiça com 200 vagas e agente penitenciário, que hoje se chama cargo de policial penal, encerra hoje as inscrições. Se você quiser disputar, encerra hoje, salário médio R$ 6.400. As inscrições é no site do nucep.esp.br, nucep.esp.br. Uma grande oportunidade, hoje é o último dia, tá bom? Então é isso. Biana, vamos chamar um intervalo rapidinho para fazer o sorteio do ovo de Páscoa, viu? Após um rápido intervalo, já já. Milhões de ouvintes na mesma estação. Meio Norte FM. Peças e escapotos, peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria EIA original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu de pau traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro R$ 14,90. Capacete automático Samarino, R$ 169,90. Rodão, 6 palitos para bis e pop, R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, bis e pop, R$ 89,90. Pneu Rally, 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos, apenas R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, atenção, meu povo de Esperantina e região! Vem pro Atacadão da Construção, tem de tudo! Ei, você tá com seu telefone aí? Pois aproveita e agenda aí o nosso. Ai, WhatsApp 86 99926-6399. Entra aí no nosso Instagram, dá uma curtida lá e nos acompanha, meu amigo. Atacadão da Construção. É só digitar que aparece o Instagram. O nosso piso aqui é direto da fábrica lá de São Paulo, facilitando pra você, meu amigo. É aqui. Vai construir, vai reformar. Atacadão da Construção. Na Avenida Ministro Petrônio Portela, número 1703, no centro de Esperantina, ao lado do terminal rodoviário. Atacadão da Construção, tem de tudo.
lubrifica o sangue, elimina dores no corpo, como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário, e para o homem é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Tem os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. O grande espetáculo está de volta. O grande espetáculo está de volta. Uma noite de grandes emoções. Paixão de Cristo de Esperantina, Piauí 2024. Perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. Dia 28 de março, quinta-feira santa, com início às 20 horas na Praça Lages Rebelo, no centro de Esperantina. Evento gratuito para toda a população. Não perca. Realização Grupo TEP. Patrocínio Secult. Governo do Estado do Piauí. Secretaria Municipal de Cultura. Prefeitura Municipal de Esperantina. Deputado Estadual Dr. Felipe Sampaio. Pax União. Amiga nas horas difíceis. De internet. Que eu vi que na Lupe Fibra, este mês de março que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça. 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch, Paramount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. Ter alguém para cuidar. A Clínica Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no shopping Rio Poti, torre 1, sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004. Clínica Doutor Ismael Sandro. Referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro. A gente cuida de você. De segunda a sexta, de 6 às 7h30 da manhã, você fica bem informado. Aqui, na sua Meio Norte FM Esperantina, 97,1. Primeiro Jornal. A informação com credibilidade. Apresentação Márcio Linhares. Fique ligado. Sua melhor opção, peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados. Vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar para todos. Vem pra Teresina Diesel. Vem, vem.
Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas para todos os modelos. Entregamos em domicílio em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais! Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. Você não vai ao médico saber como está a sua saúde, hein? Não deixe mais para depois. Se coloque como prioridade. A Clínica Santa Maria, referência na região dos Cocais, possui uma equipe capacitada e preços justos para você fazer a sua revisão. Realizamos diversos exames de imagem como ultrassonografia, radiografia, tomografia computadorizada, densitometria óssea, ecocardiograma, exames laboratoriais, consultas especializadas com cardiologista, dermatologista, ginecologista, otorrinolaringologista, ortopedista, psiquiatra, neurologista, urologista, gastroenterologista, nutricionista, dentista, fisioterapeuta, pediatra, psicólogo e fonoaudiólogo. Ligue agora ou mande uma mensagem no nosso WhatsApp para consultar nossas especialidades. Nosso número é 86-3383-2501 e 86-99843-0956. Localizada na Rua Coronel Silvestre Lopes, 1007, Centro de Esperantina, Piauí. A Clínica Santa Maria atende através de alguns convênios particulares e SUS. Piauí tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui com trabalho. Meio Norte, mais de 3 milhões de ouvintes. Meio Norte FM. Oi, pra construir ou pra reformar, vem pra Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, chutas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Geragem Construções, em Esperantina, na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. Atenção, usuários do SAAI que estão com suas contas em atraso há mais de 60 dias. Compareça na sede do SAAI, na Rua Lorival Nogueira, número 130, para regularizar sua situação o mais breve possível. Evite corte no fornecimento de água. Agradece o SAAI. Prefeitura do Morro do Chapéu do Piauí. Com Deus e o povo. Oi, minha véia, sabe aquele suplemento sexual que você me indicou pra aquele meu problema na cama? O Ego 30 Turbo, ele funcionou mesmo, viu? É, meu véio, não disse? Ando toda ardida depois que você começou a tomar isso. Você não tem mais aquela potência? Precisa conhecer o Ergo 30 Turbo. Ele reduz o cansaço no dia a dia, melhora a performance sexual, auxilia no tratamento de ejaculação precoce e da
disfunção erétil. Vai de Ergo 30 Turbo e dê adeus aos problemas na cama. Disponível em farmácias e casas de produtos naturais. ZYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Meio Norte, oh, oh, oh. Meio Norte é número um. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Meio Norte FM, a rádio do seu coração, 14 horas e 14 minutos. Já foram os três intervalos, né, Bia? 14 horas e 14 minutos, abraçando todos os nossos amigos radio-ouvintes acompanhando o nosso programa. Olha, gente, deixa eu falar, eu preparei essa matéria. Vamos já sortear aqui o ovo de Páscoa da Cacau Show de 360 gramas. Olha, a Companhia de Polícia de Esperantina, o BEP, enfim, a Polícia de Esperantina passa a contar a partir de agora com mais um instrumento, né, para ajudar na segurança pública do município de Esperantina. Trata-se de uma embarcação motorizada, eu estou mostrando na tela, quem está pela tela do nosso canal no YouTube, né? Foi entregue à 2ª Companhia de Esperantina do BEP, recebeu na sede da Polícia Federal em Parnaíba a entrega solene de um motor 40 HP doado pela Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, fruto de um projeto apresentado pela instituição, pela Companhia de Esperantina, e realizou o seu primeiro teste de... Né? A embarcação é fruto de uma parceria firmada entre a Companhia, o Ministério Público e o Poder Judiciário de Esperantina e Batalha, que através de recursos de transações penais possibilitou os devidos reparos necessários para o emprego operacional. Essa embarcação é um recurso operacional utilizado... passa a ser utilizado pela Polícia de Esperantina, pelo BEP, para o emprego de missões operacionais que possam ser feitas também pelo patrulhamento fluvial, ou seja, através de água pelo rio. E em Esperantina a gente sabe também problemas com enchente, enfim, é um suporte também para isso. A captura de foragidos, pessoas que... Nós temos diversas utilidades para uma embarcação como essa, é muito útil, pra, principalmente para um município como Esperantina, né, que tem rio, um rio muito longo, né? E o comandante Madislan, na última entrevista dada ao nosso programa, havia falado, né, desse trabalho que estava fazendo para conseguir essa embarcação. Primeiramente tinha conseguido já a canoa, mas não tinha o motor, e agora conseguiu o motor. E é mais um instrumento, né, de combate e para ajudar na segurança pública do nosso município. Eu estou, inclusive, mostrando, quem está pela tela da TV, pela tela do nosso canal no YouTube, nós estamos mostrando na tela essa imagem aí, já em teste, né? Essa embarcação do BEP motorizada, além de carros, motos, agora também conta com uma embarcação motorizada a polícia do município de Esperantina, tá bom? 14 horas e 17 minutos, 14 e 17, trazendo aqui as últimas do nosso programa, vamos já sortear um ovo Cacau Show 360 gramas. As pessoas que estão participando, é lá pelo nosso Instagram, no nosso último vídeo, @paulomelor no Instagram. Você marca duas pessoas, escreve lá, eu quero ganhar um ovo de Páscoa. E você vai concorrer a esse ovo que nós vamos já estar divulgando aqui o nome do ganhador ou ganhadora. Se for de Esperantina, você colocou lá o seu nome, fique atento aí para você vir receber logo aqui o seu ovo de Páscoa. Queremos agradecer também aqui em nome da Cacau Show Esperantina, acabou de enviar aqui dois presentes aqui pra gente, né? Um para mim e outro pro Bier, em nome do doutor Ismael e a doutora Mariane, né? Ficou aqui ovos também pra gente, né? Ovos de Páscoa, brindes aqui pra rapaz. Bier, é muito, não é só um não. Aqui é o nosso, né? Rapaz, agradecer aqui em nome da Cacau Show Esperantina, que vai estar aberta essa semana até sábado de 8 da manhã até 7 da noite e no domingo durante toda a manhã. Os nossos agradecimentos. O ovo do sorteio é esse aqui, que é maior do que minha cabeça, viu? Olha o tamanho do ovo aí. 360 gramas. Deixa eu mudar aqui a tela. Olha, esse é o ovo de 360 gramas que nós vamos sortear agora. O ganhador, ganhadora, se for aqui de Esperantina daqui perto, a gente já manda vir pegar logo, tá bom?
14h19, nós estamos quase chegando ao finalzinho. Olha, gente, Páscoa, Semana Santa, né? Pedir às pessoas, nesse momento tão mágico, né? De lembrar aquele que sofreu por nós, né? Que deu a vida por todos nós, que foi Jesus Cristo. Os costumes, os católicos principalmente, né? No respeito aos costumes que têm se perdido muitos durante esse período, têm se perdido, né? Nós temos duas igrejas em Esperantina, a de São Benedito e a Igreja Nossa Senhora da Boa Esperança. Ambos estão com a programação especial nesses dias. Reforçar, entrevistamos aqui agora há pouco o pessoal da Paixão de Cristo. Amanhã às 8 horas da noite, após a missa, amanhã, quinta-feira, vai ter a encenação da Paixão e Morte de Cristo ali por trás da Igreja Matriz e ali por trás do Fórum de Esperantina. As famílias são convidadas. Só reforçar aqui, a Prefeitura de Esperantina realizou a entrega de novos computadores para todas as unidades básicas de saúde do município de Esperantina. Conforme informações do próprio secretário de saúde, Dr. Derek, um passo significativo em direção à modernização e melhoria dos serviços de saúde, anunciou hoje, quarta-feira, dia 27, a entrega de novos computadores modernos para as unidades básicas de saúde de Esperantina, ali para cadastro, para banco de dados, também para agilizar também no atendimento mais qualificado e eficaz, né, recursos tecnológicos. Hoje é possível, né, a consulta, a telesaúde, a teleconsulta através de computadores, onde você fala através da telemedicina com um médico que está à distância, né, através de uma câmera, você conta ali para o médico, ele faz a consulta através de imagens. E a Prefeitura de Esperantina, através da Secretaria de Saúde, tem trabalhado muito nisso, em parceria com o Governo do Estado também, para a modernização da gestão municipal na área de saúde do município de Esperantina, reforçando esse compromisso com todos os cidadãos. Isso é muito bom. 14h21, vamos agora para o ganhador, ganhadora, que vai levar... um ovo da Cacau Show, esse ovo da Cacau Show que eu estou mostrando aqui, né? Que é um ovo gigante. Vai aparecer na tela do seu canal no YouTube ou na tela da sua TV o nome do ganhador ou ganhadora. Já está na tela aí do canal no YouTube, no canal Paulo Melo no YouTube. Lembrar você que a pessoa que ganhou ou que vier a ganhar, está aparecendo aí a foto dela e a mensagem que ela divulgou, colocou lá no nosso canal no YouTube. Trata-se da Francisca Machado 035, é assim como ela escreve. É o nome dela que está lá na conta no Instagram dela, né? Conforme está na conta no Instagram dela. Tá aí na tela a foto dela, nós printamos o nome sorteado, a conta sorteada é Francisca Machado 035. Ela marcou lá duas pessoas e colocou: eu quero ganhar um ovo de Páscoa. A Francisca Machado, 030, porque é a numeração lá. Francisca Machado, aqui eu entrei aqui, aí nós entramos aqui na rede dela, printamos aí a rede dela, a foto dela está na tela, mas não diz se é de Esperantino ou se não é. Francisca, mande uma mensagem aqui agora, se você estiver acompanhando a gente pelo YouTube ou pelo nosso Instagram, para o nosso serviço de mensagem aqui para o 981483456. Ou mande aí no direct, para mim é mais difícil, que é muita mensagem que eu recebo, para me achar é mais difícil. Mas eu vou comunicar a você, mas era interessante se você pudesse vir buscar na rádio agora, tá bom? Se você puder, ligue ou mande uma mensagem aí no 981-483456, é importante que a gente faça a sua entrega desse ovo logo para você. É esse ovo aqui, é um ovo de 360 gramas, da Cacau Show, um ovo La Creme para você, simbologia... Aqui, claro, a gente não tem como doar para todos os nossos ouvintes, mas fizemos aqui esse sorteio aqui para quem? Os nossos ouvintes do Jornal do Almoço, né? Que através do nosso canal, através do nosso Instagram, colocaram lá e aqui a sortearam. Francisca Machado, sua foto está na tela. Quem quiser conferir lá, a mensagem dela está direitinha lá nas mensagens. Já conferimos tudo direitinho. E aí você entrar em contato com a gente ou comparecer aqui para receber o seu ovo de Páscoa no estúdio da Meio Norte, a FM Esperantina. Se não conseguir, a gente manda uma mensagem para você. A gente manda uma mensagem depois para você no direct e vê uma forma da gente estar entregando esse ovo para você. Tá bom, Francisca?
Nós estamos chegando ao finalzinho do nosso programa. Fiquem com Deus. Uma ótima Páscoa, uma ótima Semana Santa. Evangelista não vai fazer programa no sábado. A Meio Norte segue 24 horas no ar com você. E a gente volta na segunda-feira com a paz de Deus e com a bênção do nosso Pai Celestial Jesus Cristo. Um grande abraço a todos. Diariamente você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Milhões de ouvintes na mesma estação, Meio Norte FM. ZYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Meio Norte, oh, oh, oh. Meio Norte é número um, a melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Seu telefone direto do Eulâmpio Dantas. Meu patrão, meu parceirão, meu amigo Eulâmpio Dantas, liga aí e faz o pedido, né, da sua Catuaba Guaraci. Vamos conferir agora o sucesso, né, da banda Trepidantes, essa banda maravilhosa, que eu vou contar um pouquinho agora, né, é uma banda pernambucana.